Muito boa tarde a você que se liga aqui na TV FEG. Imagens de Moça Bonita, Estádio Proletário Guilherme da Silveira, semifinal daqui a pouquinho do segundo turno do Campeonato Carioca da Série B1. Estamos juntos aqui, estou ao lado de Otávio Bocão Júnior, do querido Otávio Bocão, Rian Gomes no campo de jogo, Aldax contra Americano. Jogo semifinal, uma das duas semifinais e faremos ao vivo. Seja muito bem-vindo aqui ao Facebook, ao YouTube da TV FERJ, em parceria com a TV Live Sport. Sem perder tempo, vamos ao gramado. Primeiras informações do jogo, o repórter Rian Gomes trazendo detalhes do Aldax, detalhes do Americano. Boa tarde, Rian. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde a todos os amigos ligados e conectados na TV FERJ. Sejam muito bem-vindos às semifinais da Taça Corcovado, segundo turno do Campeonato Carioca da Série B1. Hoje, aqui em Moça Bonita, teremos de um lado um Aldax diferente. Um Aldax que vem jogando, disputando duas frentes, assim como o Americano, tanto a Série B1 como a Copa Rio. E o Eduardo Alax, treinador da Laranja Meritiense, vem usando dois times diferentes nessas competições. O time de hoje tem apenas uma modificação que vem jogando a Série B1, que é a entrada do meia Denilson no lugar do Yuri Pimentel. Lembrando para você que está em casa que o Aldax pode sim se classificar às semifinais gerais da competição com uma derrota aqui. Basta o bom sucesso não vencer a Taça Corcovado, como prevê o regulamento, já que o Aldax conquistou a quarta melhor campanha desta competição. Do outro lado, um Americano que não tem muito o que disputar hoje aqui, já que conquistou a primeira colocação na classificação geral. O Americano, que já está classificado para as semifinais gerais e traz hoje a campo um time alternativo. Apenas dois jogadores considerados titulares estarão em campo, que é o caso do meia Bruno Viana e o Gustavo Tonali, eles que vêm retornando de lesão, vêm se reafirmando e estão no time titular de hoje. O Josué teve essa opção e coloca o time em reserva para esse jogo de logo mais, lembrando que o Aldax teve a melhor campanha do grupo B e, portanto, consegue sim ter a vantagem do empate. O empate classifica o Aldax para as finais da Taça Corcovado. Marcelo. Maravilha, excelentes as informações, a informação do time reserva, quase todo reserva do Americano contra o Aldax, que além de tudo joga pela vantagem do empate. Bocão, primeiro um prazer tê-lo aqui na TV FERJ, faz todo sentido, né? Afinal de contas o Americano é a melhor campanha, já está classificado para as semifinais, o Americano está poupando o time, evidentemente problema do Aldax, problema de quem não classificou, né? A gente lembrando que o América e o Sampaio Corrêa já farão o confronto, inclusive um dos confrontos semifinais, o Americano fica cavaleiro para saber quem vai enfrentar, se é o Aldax mesmo, se vai ser o Bom Sucesso, enfim, o Americano está na dele e ao Aldax cabe fazer valer a titularidade do seu time hoje, né? Tentar se impor aqui ou de repente negociar até o empate, porque joga pelo empate para classificar para a grande final do segundo turno da B1. Tudo bem, Bocão? Tranquilo? Muito boa tarde, Marcelo Barros. Boa tarde a todos que nos assistem na TV FERJ. É uma satisfação enorme estar participando desse grande evento, esse grande jogo de futebol, hoje aqui no estádio de Moça Bonita. E é claro, como você mesmo disse, o Aldax tem que se importar somente com o que ele tem de vantagem, que é o empate. E é claro, pensar em vencer também. Porque o Americano, por mais que esteja com o time em reserva, se a gente fizer uma analogia em relação a isso, é claro que o Americano pode ter uma vantagem também. Porque são jogadores que estão querendo talvez voos maiores nas suas carreiras, principalmente quando se trata de jogadores que vêm das categorias de base, do sub-20, jogadores que querem ficar, eles não querem fazer somente sombra, somente de repente estar aí por estar. Não, eles querem de repente ter uma oportunidade no time principal para quem sabe futuramente o Americano subindo, eles terem essa oportunidade de jogar contra os times grandes e alçar voos maiores nas suas carreiras. Mas é importante dizer que o Aldax necessita, é claro, pensando no resultado também de Bom Sucesso, Sampaio Corrêa, de estar focado somente em jogar futebol, não pensar em... Eu acho que não vale a pena também a gente falar muito sobre... vamos jogar por empate porque nós temos uma manga. Não, fazer o resultado, ir para cima do adversário, propor um pouco mais o jogo. Vamos ver como é que vai se portar a equipe do Aldax. Vai enfrentar um Americano com jogadores que querem alguma coisa melhor nas suas carreiras. E portanto, as equipes vão entrando em campo agora. A Laranja Meritiense contra o Mecanão, Americano, tradicional equipe do futebol do estado do Rio de Janeiro, né? Um time espetacular com muitos talentos formados e o Aldax também bombando. Vamos às escalações enquanto eles vão se cumprimentando. As escalações na tela. Tá aí o Eduardo Alax, técnico do Aldax Rio, montando o time com o Max, goleiro número 1, 2 pro Thiago, 22 pro Maurício, 3 é Romário, meia dúzia pro Jean Vitor, o Jean. O 8 é o Rodrigo Iuri, 5 Henrique, o 10 Denilson,
Voltando à equipe, o Pizzi tem a 7. O Gilcimar, grande centroavante, tem a número 9. E o Léo Pimenta, a número 11. Vamos à escalação agora na tela do Americano. O Americano de Campos com o técnico Josué Teixeira, muito experiente por aqui, montando o time com o Patrick com a 12. 2 para o Ramon Vilela, 4 para o Espinho, 3 Gustavo Silva, meia dúzia para o Digão. 8, Vinícius Machado, 5, Matheus Gama, o 10, o Gustavo Tonoli, no ataque 7, Fernando, 9, Ricardo e o número 11, o Bruno Viana, trio de arbitragem agora na tela, experiente o trio de arbitragem, está vendo já por ali o índio, o Luiz Antônio Silva dos Santos é o árbitro, Thiago Gomes Magalhães, André Roberto, Smith Silveira, são os bandeirinhas, os auxiliares de arbitragem, estamos por aqui com tudo na tela, já já a bola rolando à sua direita, Marcelo. O time laranja, o time do Audax de São João de Meriti. Antes disso, o Rian trazendo gente por aí. O Josué, tá contigo, Rian? Exatamente, Marcelo. Tô aqui com o Josué Teixeira, comandante do Americano, que traz hoje a campo um time alternativo. Queria te perguntar se isso faz parte do planejamento desde o início, focando em grandes finais que vem pela frente, tanto da Copa Rio como as semifinais gerais do Campeonato Carioca da Série B1. Boa tarde. Boa tarde, é verdade. Hoje a ideia é até você dar um pouco mais de rodagem, bagagem para os jogadores da base que não estão subindo. E pode servir de referência para a gente para frente. Botar o Patrick para jogar, para a gente ter uma confirmação, o Espinho está voltando. Então é uma equipe jovem que a gente está buscando até uma progressão de carreira para eles. E durante essa temporada tivemos prova que você tem um elenco enxuto e tem o controle desse elenco. Em algumas ocasiões você chegou a utilizar 3 vezes variações táticas dentro do campo. Esse pode ser um diferencial para a partida como a de hoje? Pode, pode. Hoje mesmo pode ser uma situação dessa, a gente fazer algum tipo de adaptação. Tá certo. Então tá aí, Josué Teixeira, boa sorte. Esse é o comandante do Americano, Marcelo. Maravilha, então. Tá aí o Rian, você que tá no YouTube aqui da TV Ferj, muito obrigado, valeu mesmo. Já já a gente vai comentar o Facebook também. O Gabriel Muhammad tá por aqui, tá vendo o jogo, a Rose, o JJ dizendo bora Vinícius, o Francisco Motense já na expectativa, companheiro do Maranhão, o Tarcísio Freitas está com a gente por aqui, vamos Marcelo. Cano, fala aí Rian. Isso, agora eu tô aqui com o comandante do Audax, a gente vinha falando durante essa temporada, o Americano, um time forte, só perdeu 2 vezes nessa Série B1 e só deixou de marcar gol em 2 situações, e uma delas foi contra o Audax, nessa mesma Taça Corcovado, queria te perguntar se a estratégia pode ser similar hoje aqui para vocês saírem com a classificação. É um jogo diferente, é um jogo que envolve emoção, envolve classificação para a final. Nós estamos bem preparados e a gente espera conquistar a vitória e acesso, né, para a final de próxima semana. E o que você pode analisar aqui, já que tem 3 confrontos, uma sequência, uma maratona de jogos contra o Americano, o que planejar para essa sequência de jogos? É jogo a jogo, não dá para pensar em outra coisa a não ser jogo a jogo. Tá certo, então tá aí o Eduardo Alax, comandante do Audax, Marcelo. Vai rolar a bola, a saída vai ser dada pela equipe do Americano, o Ricardo tá na bola. Seja muito bem-vindo aqui à TV Fest, é a semifinal do segundo turno da Série B1 do Campeonato Estadual do Rio de Janeiro, do Cariocão. Você pode participar com a gente aqui comentando no chat do YouTube, comentando na live do Facebook ou então através da hashtag CariocaB1 que tá aí na sua tela. Vamos nessa, o índio vai dar a saída, Luiz Antônio Silva dos Santos vai autorizar e a saída vai ser dada agora sim, começando o jogo aqui em Bangu, aqui em Moça Bonita. Aliás, que gramado, hein? Fantástica estrutura aqui, Moça Bonita, um gramado maravilhoso. Vamos juntos nessa, toque de bola na esquerda. Sai jogando por aqui a equipe do Americano, já tocando na bola. O Americano com um time quase todo reserva, mas uma garotada do Bocão falou bem. Garotada quer mostrar um serviço, quer um lugar ao sol. Vai ser um grande desafio, um grande jogo por aqui. Grande time do Americano, muita camisa, né? Muita história presente por aqui, né? Lateral direito na bola, o Ramon Vilela. Ele toca na bola, ele desvia na defesa, volta para ele. Vem dominando o Léo Pimenta. Tocando essa bola por dentro, desce a equipe do Audax com o Pizzi. Quem passa na direita é o Thiago. Experiente Thiago, tocando na bola na linha de zaga para o Zé Romário. Esse é o Maurício. Público animado aqui nas dependências do estádio Proletário. Guilherme da Silveira aqui em Moça Bonita. Toque de bola para frente. Domínio do Denilson. Parece um pouquinho fofinho ali o Denilson, né? Levantamento para o Gilcimar. Volta a bola para o Audax. Vistoso uniforme do Audax. Domina Zé Romário. Quebra essa bola na frente para o Pizzi. Goleirão saiu. Ficou no meio do caminho. Pizzi chegou cometendo a falta. Chegou empurrando. Falta marcada. O Patrick estava saindo por ali. Você acompanha no replay. Tá aí, ó. Como ele empurra a marcação, ó. Deslocou o zagueiro. Agora o Patrick saiu meio afobação, ficou no meio do caminho, Bocão. Mostrou uma indecisão ali, o arqueiro do time do Americano, é claro. Depois o jogador do,
do Aldax faz a falta, bem marcada pelo grande árbitro índio, né? Tá aí, portanto, Otávio Bocão aqui na TV Ferge. Acho que o maior jogador de futsal da história da Espanha. Entre os três é certo, o Bilula. Ontem fez dupla de ataque com o Bebeto, né? Super pelada. É, o Bebeto, o grande amigo Bebeto, Macula também, que foi... Macula, jogou muito aqui no Bangu. Lavava carro no Bangu, daí virou jogador. Exatamente. E jogava muito. Cracaço. Hoje era a seleção brasileira, Macula. Exatamente, tive a oportunidade de jogar com esses craques ontem. Bebeto, Macula, Marcão, o Lira e o Torres, filho do nosso saudoso Carlos Alberto Torres. O Macula e Torres jogaram no Fluminense de 1991, que chegou às semifinais do Brasileiro. Os dois eram titulares do time. Macula já tinha saído do Bangu. Macula jogadinho, mas começou na pontiqueira, foi pro meio, cria do Bangu. Grande Macula. Vem dominando por aqui. Macula nascesse 25 anos depois que ele nasceu. Ele era da seleção brasileira hoje. Jogava, pegava 10 da seleção hoje, o Macula. Com todo respeito ao futebol de hoje, ele não tenho dúvida nenhuma que ele seria um grande 10. Eu tenho. Isso aí é a reflexão que o Júnior Campos fez comigo no Engenhão na quarta-feira. Ele tem toda a razão. Vem dominando por aqui o Zé Romário. Abrindo na direita pro Thiago. Desce o Aldax. Pise abre na direita, ele toca a bola de novo para o Zé Romário, 0 para o Aldax, 0 para o Americano, o Aldax jogando pelo empate para avançar a final. O Aldax joga para avançar a final, mas joga de olho no Sampaio Correia contra o Bom Sucesso, porque caso o Bom Sucesso não vença o Sampaio, o Aldax já está automaticamente classificado. A informação procede, quem é isso mesmo? Exatamente, é isso mesmo. O Bom Sucesso, como ficou na sexta colocação, a classificação geral, só pode avançar às semifinais da competição, como prevê o regulamento da federação, se conseguir vencer o segundo turno. Então está disputando a semifinal contra o Sampaio. O Aldax, como conquistou a quarta melhor colocação na classificação geral, consegue aí se promover às semifinais, caso o Bom Sucesso então não vença o segundo turno. Maravilha. Simplificando aí, Bom Sucesso não vencer, o Aldax está dentro. Aí a semifinal fica fechada, né? Porque já tem três na semifinal geral, já classificados América, Americano e Sampaio Correia. Desce por aqui a equipe do Aldax. Vem dominando o Denilson, cortou pra dentro, pintou, bateu, pau no goleiro, sensacional, Patrick! Um tiro do Denilson, tá aí, ele foi entrando, ele foi, mostra muita habilidade, tá um pouquinho ali, muito, olha, tá fofuginho, mas não, mandou-lhe uma pedrada, o goleiro botou essa bola no fundo, escanteio, que jogada do Denilson, Bocão, bateu na cara da bola, deu com força como tem que ser, né? Mostrou um dos fundamentos básicos também, né, que é a condução de bola com a bola perto, próxima ao seu corpo, né, vem, tira pro lado e bate com uma precisão absurda. E o goleiro do Americano fazendo uma bela defesa. Agora o Americano está muito exposto pela estratégia, né? Joga num 4-3-3 e dá a possibilidade da transição ofensiva e o contra-ataque para o time do Aldax. Vem para a cobrança de escanteio a equipe do Aldax. Na bola o Jean. Hábito autoriza, ele faz o levantamento, primeiro pau, chegou a defesa cortando, ela vai de novo em escanteio. Lateral esquerdo, Jean vem para a cobrança mais uma vez, 0 para a equipe do Aldax, 0 para o Americano, é a semifinal do segundo turno. Semifinal da Corcovado, é o segundo turno da Série B1 do Campeonato Carioca, vem para a cobrança de novo o Jean, 5 minutos. Levantamento na área, defesa subiu, o goleirão saiu, sobrou de novo, Denilson cortou, estava por ali na bola, na verdade, o Maurício. E você continua participando com a gente aqui via YouTube, via Facebook, já as mensagens do Facebook. Alô, Felipe Camargo. Alô, vida após strike. Vida após strike é muito bom. O Dax vence 2-0, Wallace Michael com a gente também. Também concordando com a reflexão e estende até a reflexão em relação ao Macula. Desce o Thiago, fez o levantamento, Gilsomar subiu, testou, olha o gol, espalma, Patrick! Mas o Gilsimar perdeu o gol sozinho. Sozinho, um centroavante dessa experiência, desse quilate, subiu na pequena área. Na pequena área, o cruzamento do Thiago foi perfeito aí no replay, ó. Ele cabeceou muito pro chão, tava livre, absolutamente livre. O goleiro teve mérito, mas ele cabeceou fraco e errou o local do chão, né? Que ele tinha que cabecear mais perto do gol. Levantamento, subiu de novo a defesa, a pressão é do Aldax. Um gol que valia muito, seu Bocão, que valia muito. Um golzinho do Gilsimar. Sozinho, centroavante, perdeu o gol. Eu vou dar desculpa até, pode ser que eu me engane depois, o Ryan pode falar depois, com o nosso Gilsimar, porque eu acho que foi o sol que atrapalhou um pouquinho. Ah, então tá bom. Então, desculpa, é o sol. Vem pra cobrança de novo. É, mas o sol tá pro outro lado. Inventaram hoje o sol. Não tinha sol. Ele veio aqui, não tem sol.
É inventado aqui. Hoje criaram o som. Vem dominando aqui pelo lado esquerdo, direto. Passa, tentou olímpico, né, bonitão? Tentou olímpico, hein, Rian? Podia ter cruzado na área, né? É, bateu fechado ali o Denilson. Lembrando que o Denilson, ele vem jogando no Audax desde o ano passado. Era um dos destaques, inclusive. O Audax fez uma excelente campanha na temporada passada no comando de Luciano Quadros. Acabou sendo eliminado nas semifinais que dariam o acesso à Laranja Meritiense. Na ocasião, o Audax perdeu para o América. Estou vendo aqui as mensagens do YouTube. Não estou identificando as do Facebook. Está fechada a mensagem do Facebook? Aqui eu não estou conseguindo. Se alguém... Tô tentando, hein, gente? Ler as mensagens de vocês. Manda mensagem via Facebook aqui também da TV Ferj. Enquanto isso, a gente vai lendo as do YouTube aqui. Você pode acompanhar via Facebook, via YouTube. Você pode você deve compartilhar. Afinal de contas, você é um compartilhador inveterado. Você compartilha foto de comida, foto de gente morta, foto de bicho. Por que não compartilhar esse vídeo? Agregue valor à sua timeline. Compartilhe. Audax Americano, esse grande jogo. Vem dominando por aqui, toque de bola pela equipe do Americano, sai jogando pela direita. O boneco Fernando dá o primeiro... Errou o passe o Fernando, hein? Errou feio. A galera tá participando aqui. É um problema mesmo, meu celular que é ruim. O Peterson de Oliveira tá na área, boa tarde a todos. Sou o Peterson de Campos, tô ligado na segunda, beleza. Torcendo para o Canão voltar à elite. O Heitor Sampaio por aqui, a dona Lisa Martins tá na área, o Biraci Martins também. Pedro da Rai. Grande abraço a todo mundo, Marcos Gaguinho. Torcedores do Americano estão aqui presentes. O Júnior Caseta. Jane Quadros. Achou que era o jogo do Americano e do Audax. Desce por aqui o Pizzi. Gilcimar pediu na área, ele vai pro mano a mano com o lateral de Gão. Levou essa bola no fundo, entrou na área, pintou deslocado por ali. Ou não, não, né? Absolutamente nada. O Índio em cima, tranquilo, ótima arbitragem. Vamos ver no replay ali. Forçou a jogada do Pizzi, né? Digão veio na marcação, o Pizzi levou essa bola pro fundo, jogada de corpo normal, absolutamente normal, ele foi lá pro fundo e tá certo o arbitragem, tá certíssimo o Índio, certíssimo, aliás, um ótimo árbitro. Faltou um pouco mais de explosão, né, como se diria, né, alguns ex-jogadores de futebol, o caso do Jairzinho e Garrincha, que faziam bastante isso, sem fazer comparações evidentes, mas a explosão aí... Pizzi, Jairzinho porque... e Garrincha na mesma frase, agora tu forçou. Mas refaz aí, É porque você... Nem Marinho cabe nessa frase. Marinho cabe. Marinho não cabe. Assim. Nem Garrincha, nem Marinho, nem Renato. É verdade. Traz pra um ruim. Aí. Porque essa, não que o Pizzi seja o Mauricinho fazia muito bem isso também. Tá, tudo bem. Gostava muito, hein? Excelente, Mauricinho. Vem dominando por aqui o Thiago. Toca a bola pro Pizzi, aberto na ponta direita, vai pra cima da marcação, vai tentar o levantamento, cruzou essa bola na área, bola desviada, não houve nada. Voltou a bola pro Thiago. Cruzamento a esmo também do Pizzi. Se livrou da bola, tá livre, hein, Bocão? Ele demorou muito pra cruzar essa bola. Então demorou, o jogador vai e chega, ele podia ter ido ao encontro dela. Vem de novo dominando a equipe do Audax, toca de bola do Henrique. Atrai a marcação, 0 pro Audax, 0 pro Americano. Você participando, manda sua mensagem aqui no YouTube, manda sua mensagem aqui no Facebook. Chute de longe, sobrou no Gilcimar, fez o giro, tentou, sobrou nele, pintou o primeiro, olha o tiro pra fora, perde, incrível o Léo Pimenta, sozinho o Léo Pimenta perdeu, absolutamente sobrou a bola na sorte, pra ele tá aí no replay, ó, bola era pra lá, bateu num outro, pega na canela de um, pega no tornozelo do outro, volta no Léo Pimenta, é só fazer o gol, bonitão, mas chutou, olhando pra bola, né, Bocão? Em nenhum momento ele olhou o goleiro também, o Léo Pimenta. Né? Ele podia ter tido um pouco mais de eficiência, né? Mais precisão. Ele errou o chute da bola porque o pé de apoio estava um pouco distante. E o corpo um pouco desequilibrado. Protege, um pouco desequilibrado. Né? Protege, os pés de repente toma até um pênalti. Exatamente. Né? Podia ter dado um tapa mais pra frente, né, com a bola, mas não foi feliz na conclusão. Agora o Dax está tendo muitas oportunidades. E não pode dar mole. Não pode. Tá tendo algumas oportunidades, que o Americano, é claro, mesmo que o time reserva não está bem encaixado, principalmente no seu meio de campo. Tem a proposta de jogo mais ofensiva, mas não consegue, com esse meio de campo um pouco mais, menos gente, ele chegar um pouco mais no ataque. Exatamente. Então o Audax, ele acaba se sobrepondo nesse quesito aí. É um time titular contra um time quase exatamente. Todo elenco, né? O Audax tem um negócio de uma obrigação aqui também, né? Toque de cabeça, subiu por ali, a defesa espirra. E a bola acaba se perdendo, linha de lado, a galera participando. Vamos às mensagens do YouTube já no Facebook, hein? Primeiro no YouTube aqui, o Marcos Botelho. Salve toda a rapaziada do Império Americano, da Império Americano. O Felipe Camargo diz, o Audax perdeu força. O Marcos tá por aqui, o Sérgio RJ, o Audax tá por aqui também. Beleza. Enfim, galera participando, o Sidney Ribeiro, o Rodrigo Campinho, o Lucas Artiles, o Wallace Michael Freitas.
tá na área, todo mundo participando por aqui no YouTube e no Facebook, o Carlos Henrique Alessandro, a Neiva Silva, o Michael Porto, José Carlos Camilo Paz, o Alas da Cruz tá ligado aqui também, Garrone Linhares Neto pedindo um abraço pro pai Garrone Filho. Ele é o Garrone Neto, o pai dele é o Garrone Filho. Tá participando aqui também, valeu Garrone Filho. O Rian Costa, dizendo que é jogador da base do Audax. O Audax vai subir esse ano, valeu. Você vai participando por aqui via YouTube, via Facebook. Audax Americano rolando. Alô, Tony Hermes, também participando com a gente. Super jornalista Tony Hermes. Metida de bola comprida, chegou por ali cortando a defesa. O toque de cabeça, ela sobra aqui na canhota. Vem Léo Pimenta. Chegou por ali, tocou a bola para o Gilcimar. Ela espirra o chute dado para frente pela defesa. Era o Gustavo Silva quem estava na bola. Está aí, Thiago. Henrique fez a matada, botou a bola no terreno. Atrasa a jogada até o Maurício. Quebra essa bola na direita para o Pizzi. Sempre nas costas do Digão. Está aí o Pizzi. Avança, Digão na cobertura. Dele mesmo. Né? O zagueiro não foi, Digão protegeu. E acabou ganhando a jogada. Por isso que eu falei pra não botar Pizzi, Garrincha, Jairzinho, é a mesma frase. Todo respeito. É pra proteger o Pizzi, entendeu? É, mas quem sabe o jogador, talvez, escutando uma coisa dessa, ele não treine um pouco mais. Não digo pra ser levantamento igual. Levantamento pro Léo Pimenta. Defesa ficou olhando, hein? Quem tava olhando pra ele era o Ramon Vilela. Volta a bola, o Léo Pimenta. Tentou o drible, passou o lateral esquerdo, o Jean Vitor. Tá aí o Jean. Fez o cruzamento, Gilcimar na bola, Pizzi, tocou de cabeça, ela desvia na defesa, o goleiro Patrick pega 13 minutos do primeiro tempo, tá aí no replay. O cruzamento do Jean e a cabeçada do Pizzi. E eu vou te dizer, Marcelo Barros, ele poderia ter matado essa bola, que o jogador tava de costas. Eu não queria nem falar que eu já tinha dado uma guanetada, era pra não parecer perseguição. É, ele podia ter matado essa bola e a bola ia cair no pé dele pra ele ficar de frente com o goleiro. Acho até bom. Ele fechou o olhinho, sempre falo, Bocão, olho fechado é beijo na boca, olho aberto é cabecear. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Bolão do Gilcimar, Daniel Silva de Pitou, bateu pra fora! Livre! Absolutamente livre o Denilson, isolou essa bola sozinho. Olha o pivôzão do Gilcimar, olha que categoria. Ele toca na bola, o Denilson cola no peito, bota na frente, invade em câmera lenta, tava sozinho, mandou a chinela, mandou a pancada, a bola subiu demais. Perde um gol incrível, mais um gol que perde o Audax, incrível aqui. E nesse caso aí, Marcelo Barros e telespectadores, aí é jeito, não é força. Aí você dá um totozinho por cima do goleiro, que ele já vem caindo e você toca a bola por cima e se consagra, vai pra galera. Porque uma bola fácil, quer dizer, é fácil, não é difícil não. Se fosse difícil, falar assim, essa bola é difícil, mas não, bola fácil de fazer o gol. Perdeu uma grande oportunidade, aliás, mais uma do Audax. Desce o americano, um drible, dois dribles, leva essa bola no fundo. Tentativa de bola do Fernando. Rolou para trás, quem sabe o tiro, ela passa à esquerda. Um bom tiro do Gustavo Tono ali. Tava de frente, a bola rolada pelo Fernando. Fernando fez uma grande jogada, ó. E rolou macia aí no replay, ó. Olha a roladinha macia. Olha o Tono ali, pegou bem, hein? Pegou bem lá do externo, o goleirão olhou. E ela passou à esquerda. Vou te dizer, que jogão, hein? Que jogão. Bola boa de pegar. Agora esse é o cuidado que tem que ter o Audax. Que quando o americano... Aliás, foi a primeira vez que o americano foi à frente e chegou com um pouco de perigo. Tem que ter cuidado, o Audax está perdendo muitos gols. Isso pode custar um pouquinho caro. Futebol é isso. Futebol nos prega algumas surpresas. Marcelo. Fala aí, Rian. Nesse momento, o Audax com um a menos em campo, já que o número 11, Léo Pimenta, está recebendo atendimento aqui na beira do gramado. Alguma sofreu coisa... um corte embaixo do olho direito. É, inclusive a comissão médica demorou muito a chegar, o Eduardo Alax ficou louco. Ele exatamente. Já tava aqui fora um tempão e falou, vocês não vão não, vocês estão batendo papo aí, é isso mesmo? Tava ali trocando ideia, falando no WhatsApp, e o cara aqui fora sem enxergar, todo cortado. Vendo virando por aqui, o Fernando, houve absolutamente nada. Cruzamento pra área, goleirão que não tocou na bola o Max até agora, goleiro do Audax. Simplesmente não tocou na bola, nem reposição, nem nada. Tá ansioso por tocar na bola ali o Max. E o lateral para a cobrança do Jean. Você participando, 16 minutos do primeiro tempo. Imagens de... Aliás, lindas imagens dessa parceria entre TV Ferge e Live Sport. Lindas imagens por aqui. De Moça Bonita, gramado bom, climão. Aqui é sensacional, né? Tradicional estádio, proletário Guilherme da Silveira.
E é bom lembrar, Marcelo Barros, o pessoal que está chegando agora, esse é o time do americano, o time reserva, com alguns jogadores que estão vindo dois da base. Dois titulares apenas. Dois titulares apenas e tal. Isso é claro que é uma disparidade grande, porque o americano é a melhor campanha no geral. No geral, é a melhor campanha. Então, classificadão. Você está ligando agora, você fala assim, mas esse é o time do americano que tem a melhor campanha? Não. Só tem dois titulares e alguns jogadores que vêm das categorias de base, que é claro... Há uma disparidade um pouco grande. É, a disparidade de forças evidente aqui, mas por enquanto vai resistindo bem o americano. O Audax perdendo muitas oportunidades. E a camisa do americano é pesada, né? Tortadora de varais mundo afora. Tá aí. Levantamento foi feito, subiu por ali. O toque de cabeça do centroavante, o Ricardo. Ela volta pro Henrique, tenta distribuir o jogo, mete a bola comprida pro Pizzi. Bola esticada, o goleirão saiu, indeciso de novo. Tomou o chapéu e o goleirão, pênalti! Pênalti em cima do Pizzi. Vamos ver, cartãozinho amarelo, agora é a determinação. Tá certo, cumpriu a lei, o índio. Cumpriu a lei, acerta o índio, tá certíssimo. Grande arbitragem, vamos rever aqui, ó. Pizzi saiu. Ali a discussão estava no ar, me pareceu dentro, a bandeirinha correu para o fundo, tudo certo. A gente reviu aqui, desfeita a dúvida, pênalti bem marcado, Gilcimar pegou a bola, pá, quem sarrinha? Tudo certo aí, né? Pênalti claro, cartão amarelo bem aplicado. Exatamente, bem aplicado, o goleirão do americano acabou ficando na indecisão e acertou sim o jogador do Audax, pênalti bem marcado e o amarelo também bem aplicado. Quem vai para a cobrança é o Gilcimar, que é o artilheiro do Audax nesse campeonato carioca da Série B1. A gente revendo o lance, tá aí, ó. Ele deu o tapa, o goleirão saiu, até acertou o peito, que ao meu ver já estava em cima da linha. A imagem me parece clara ali do pênalti bem marcado. Era o mapa da mina, né? Essa cobertura do Digão estava muito mal feita, o Digão muito exposto, o Bocão já falou sobre isso, o goleirão saindo sempre errado também. Enfim, acontece. Vem Gilcimar pra bola. É a semifinal. Série B1 da Corcovado. Segundo turno do Campeonato Carioca da Série B1. Vem Gilcimar. O Audax pode sair na frente aqui em Bangu, aqui em Moça Bonita. Passados 18h40. Vem Gilcimar pra bola. Correu, pintou, olhou, bateu, pegou o goleiro, voltou pra ele. Gol! Audax sai na frente aqui em Moça Bonita. Audax sai na frente. Gilcimar na cobrança, o goleirão chegou aí muito bem. Patrick foi bem pra bola. Ela voltou pra ele. Sem goleiro, só cumprimentou. Tá aí no replay, bateu meia altura. Bateu mal, Gilcimar, né? Fraquinho a meia altura, o goleirão mostrando seu talento, hein? Foi lá e pegou, deu azar. Largou o pé direito, ela bateu no pé dele. E voltou pro Gilcimar. 1 para o Audax, 0 pro americano. Alô, Bocão! É, o pênalti acabou não sendo bem batido, né? A defesa foi boa do goleiro, tentando se redimir. Já de duas indecisões dele na saída do gol, merecido o cartão amarelo no lance do pênalti. E, enfim, eu tenho até minhas dúvidas em relação ao pênalti, mas o índio aplicou o cartão amarelo muito bem aplicado. Porque as novas, exatamente, perfeito. Não conta que não se deve expulsar, é dupla punição. E ali não tem nem como você reclamar dos zagueiros, porque foi o próprio jogador que já está praticamente ali a 3 metros, que ele bateu o pênalti, que ele foi ele mesmo que foi conferir. Não tem como você falar, se é um jogador que vem de trás, você pode reclamar com a sua defesa. Pô, vocês não acompanharam, mas como é o próprio jogador que bateu o pênalti, perdeu e foi conferir, não tem como reclamar com a sua defesa. É, tá aqui a galera participando, Jaque Leandro na área. Dizendo que foi muito fora da área, segundo ele. Bocão, acho que foi fora da área, eu acho que foi dentro da área. Estamos aqui nesse impasse. Eu achei que eu também acho que foi fora em cima da área. Da linha. Vem pra cobrança por aqui. E você pode emitir a sua opinião. Deixe a sua opinião aqui. A sua opinião tem muito valor para todos nós, hein? Muito valor. Tiro de longe, ela passa à esquerda. Tiro do número 4, o Espinho. Agora chegou a hora do tempo técnico. Repórter Rian Gomes no gramado. Fala aí, Rian. É exatamente. Essa dúvida que vocês tiveram na cabine é exatamente o que está pairando aqui na beira do gramado. Tantos jogadores do americano perguntando se foi dentro da área ou fora. Mas realmente um lance que a falta é indiscutível. Houve o pênalti. E vale destacar que esse foi o 6º gol do Gilcimar nesse campeonato carioca da Série B1. Ele é o artilheiro do time. Esse é apenas o 23º gol do Audax. O Audax não é um time que costuma fazer muitos gols, pelo menos nessa temporada. Só para vocês terem uma noção, a dupla Maradona
e Maicon Aquino, que é a dupla de ataque titular do americano, juntos, somados, tem 24 gols. Ou seja, os dois jogadores sozinhos têm mais gols que o Audax na competição. Beleza, Rian. Galera participando. Alô, José Carlos Camilo Paz. Cornetando o Índio. O Peterson diz, Índio estava longe do lance. Minha irmã também está participando aí, Simone Néder. É, ô, dona Simone. É, minha irmã. Um beijo para minha irmã. Alô, Michael Porto. Alô, Flávio Oliveira. Alô, Robinho Barros. Alô, Lisa Martins. Todo mundo participando via Facebook. Você pode participar via YouTube também. YouTube da TV Ferge. Vem com a gente. Vai deixando a sua opinião. Seu comentário agregador. Alô, Fera. O Ajax Ramada tá com a gente, o Felipe Camargo, o Jones Pelícia. Saudades de quando esse campo media 110 por 75 e os jogos eram às 15 horas no verão. É porque não era ele que jogava, né? Queria ver o cara morrendo no campo, né? Mas eu também sinto uma certa faltinha às vezes. Às vezes bate uma nostalgia. Rodrigo Campinho tá com a gente. Felipe Camargo, alô, Rodrigo Alves. Dizendo que o Henrique é irmão do Kanté. Aí, portanto, a galera toda participando. Alô, José Carlos, alô, Peterson. Você vem com a gente via YouTube da TV Ferge ou Facebook da TV Ferge, tanto faz. Vai deixando a sua mensagem. Estamos com os dois monitores ligados aqui. Você vai participando com a gente, ok? Marcelo. Fala aí, Rian. Falando em laços familiares, tem um detalhe muito interessante, uma informação muito interessante que vem acontecendo. Acontece agora, na verdade, pela segunda vez nesse Campeonato Carioca da Série B1. É que pelo lado do americano, pai e filho jogando aí na mesma equipe, relacionados para o mesmo jogo. Na última rodada da Taça Corcovada, a fase de grupos, o goleiro Luiz Henrique, que hoje está no banco de reservas, ele é titular, jogou junto com seu filho, o Matheus Gama, o número 5 volante, pela primeira vez ele que pertence à equipe sub-20. Eles jogaram juntos, né, na última rodada da Taça Corcovada e hoje também estão relacionados, sendo que o Luiz Henrique está no banco de reservas. Beleza. A galera tá dando uma cornetada aqui no Índio, querido Eugênio Léo tá na área aqui com a gente. Há uma dúvida, eu achei pênalti, Bocão achou fora. Então temos essa dúvida aqui, Bocão achou que foi fora da área. Só que me parece que esse lance era mais do Bandeira. O Bandeira que vinha nessa linha do penúltimo defensor. E ele tinha mais condições e o Bandeira correu para a linha de fundo. Por isso o Índio marcou com tanta convicção. O Bandeirinha, o auxiliar, bancou a parada. Então é isso, o André Roberto Smith. Então, o lance me parecia mais dele, porque era um contra-ataque, uma bola esticada, o Índio estava um pouco mais atrás. E o Bandeirinha não, o auxiliar vinha na linha do penúltimo defensor, que foi quem praticamente cometeu o pênalti, porque o goleiro saiu em cima do lateral, que era o penúltimo defensor. E então, na realidade, Marcelo Barros, é claro que quem tem que dar esse pênalti, quem apita, claro, é o juiz, o árbitro. Mas quem tem que dar o pênalti é o Bandeirinha. É, deu, ele correu e aí o juiz foi na dele. É, né? Porque o árbitro está bem distante de uma situação que ele não tem o ângulo correto para você ver se foi pênalti dentro ou fora da área. Houve o pênalti, o Bandeirinha que sinalizou porque ele correu para o fundo, o árbitro que vinha na corrida, e não tem como culpar o Índio nessa. Tem muitas para trás. Essa não dá, porque ele vinha num contra-ataque. Foi uma bola esticada aqui do campo de defesa. A bola estava no ataque do americano. Tá, o Índio não tinha como top. Ele chegar na hora, pô. Tinha como ele chegar. O Índio é um dos maiores árbitros que nós temos hoje no futebol brasileiro. Não diga de passagem, ele já apitou vários jogos, várias finais. Jogos importantes. Importantíssimos. Então é um ótimo árbitro. Não tinha como ele chegar, a não ser que fosse de jet ski. Não tem como. Vem pra cobrança aqui pelo lado direito o Jean. Escanteio pro Audax. 1-0. Vence o Audax, a equipe do americano. Levantamento. Goleiro agora não foi. Subiu por ali a defesa. Subiu o Ramon Vilela. Volta na cabeçada. Quem tá na bola é o Bruno Viana. Corta pra dentro. Podia ter carregado essa jogada mais pra frente. Lembrando que o americano tem, pra você que tá chegando agora, na audiência rotativa aqui do YouTube, do Facebook, da TV Ferg. O americano chegando com o time quase todo reserva. Apenas dois titulares na equipe do americano. O americano poupando porque já está classificado. Tem a melhor campanha do Campeonato Carioca da Série B1. E já esperando o adversário na semifinal. Uma semifinal já definida entre América e Sampaio Correia. Aliás, Sampaio Correia vai jogando contra o Bom Sucesso. Caso o Bom Sucesso não vença, o Audax, independente do resultado aqui, já estará classificado para a semifinal do Campeonato Carioca da B1. A gente vai estrinchando por aqui. Fabiano Artiri está com a gente. O Aldinei Sepulcro com a gente também. Que delicado. Aqui, o Aldinei. Vem dominando pelo lado esquerdo. O cruzamento. Chegou Zé Romário. Vem dominando ali na altura do meio-campo o Matheus Gama.
toca a bola de lado, Espinho. Na direita, o Ramon Vilela. Domina, protege, volta a bola para o Espinho. Bom zagueiro o Espinho, hein? Bom zagueiro. É, mas o americano tem dificuldade nesse momento, porque as últimas linhas de zaga do time do americano estão muito afastadas do meio de campo. Então você não tem um jogo aquele jogo apoiado do meio de campo. Ó. O jogador pega a bola, ele agora conseguiu chegar ali no número 10 e conseguir fazer uma triangulação aqui de três jogadores contra três, ou às vezes vantagem numérica. Não tem essa superioridade numérica nessa triangulação aqui. E aí facilita a marcação do time do Audax. O Beraci Conceição, cadê o VAR? Nesse caso o VAR, se fosse doido no VAR, ia ficar com o índio. Porque eu achei dentro, você achou fora. E a galera tá dizendo, foi muito, ó, muito fora não era. Pode ter sido fora, muito fora não foi. O máximo foi fora. Muito fora, não. Muito fora é 5 metros. Foi um papo de centímetro pra lá e pra cá. É. Estão dominando por aqui o Henrique. Virando a jogada para o Thiago. Fez o domínio. Tenta o primeiro drible. Toca na bola na frente para o Denilson. Esticou para o Pizzi de novo na jogada já manjada. Foi para cima da marcação. Agora se deu bem por ali o Digão. Primeiro que ele ganha nesse duelo, né? É, mas essa bola em profundidade, o jogador tem que dar um tapa com a perna esquerda, não com a perna direita. Se você der um tapa com a perna esquerda, o jogador que é canhoto lá chega com a perna atrasada. Mas aí já é mais complexo, né, Bocão? Você foi um craque, é outro nível. Não traga essa complexidade aí pro nosso camarada ali que tá jogando. Simplesinho. Deixa ele do jeito que ele sabe. Volta de novo na altura do meio-campo a equipe do americano. Quem domina é o número 10, o Gustavo Tono ali. Vinícius Machado. Abriu boa bola na esquerda. Fernando pediu. Caiu por ali, a falta marcada, um bom drible do Bruno Viana. Foi para dentro da marcação, cortou e sofreu a falta. 26 minutos do primeiro tempo, aqui em Moça Bonita, 1 para o Audax. 0 para o americano, o Audax joga pelo empate para chegar à final do segundo turno da B1. Sidney Lopes diz que caneta, fecha a perna, Pizzi. Realmente tomou uma caneta do Bruno Viana ali, bem bonita, hein? Bem bonita mesmo. É disso que o povo gosta. É, Bruno Zácaro dizendo um crime dar um pênalti dele. Também dramático o Bruno Zácaro, hein? Hein? Rolou um dramalhão agora, hein? Fala, Brunão. É isso aí, Brunão. Um crime. Levantamento, subiu o goleiro. Boa defesa do Max. Boa defesa do Max. Primeira intervenção, muito firme. Pegou inteiro na bola ali, na ótima cobrança. Tá que aí, é ó. Difícil, inclusive, nós vermos isso. Normalmente o jogador espalma a bola para escanteio, cai no chão. Olha lá, ele foi seguro, firme. Que perfeito, beleza. Bem seguro. E olha que tá um tempão sem tocar na bola. Vai para a cobrança do lateral, o Thiago. Deixa a bola para o Gilcimar, fez a matada, botou, voltou no Thiago. Abrindo para o Gilcimar, mete essa bola na frente. Bola esticada, o galera falhou a defesa, Denilson invadiu, dominou, bateu pra fora! Bateu muito bem, agora tá de brinca a dupla de zaga ali também, hein? Pô, os dois, um ficou olhando, o outro deixou a bola quicar por cima, tá indo no replay, ó. Foi legal, mas nosso babudinho podia ter chegado espanando ali o Espinho, também ficou olhando, falou, Denilson, vai lá e faz, irmão. É, ele errou o tempo da bola, eu acho que na realidade... Primeiro errou o tempo, segundo não resolveu, que eu não vou cobrir, não. É, exatamente, mas o Denilson é muito bom jogador, independente de a gente achar que ele tá um pouquinho sob um peso um pouco elevado, ele tá, né? Mas ele é muito bom jogador. A gente acha jogador, não, é quem acha a balança, pô. É, mas ele é técnico, muito bom jogador, tem muita qualidade, ele poderia ter tirado um pouquinho a velocidade da bola ali agora. O que peca um pouquinho no Denilson hoje, pelo menos nesse momento, nesse jogo. Finalização, né? A finalização dele, então, ele não tá sabendo tomar a decisão correta. Às vezes é pra jogar com chutar com jeito e às vezes um pouco mais de força. Então, a tomada de decisão dele ainda não foi correta, mas ele é muito bom jogador. Muito bom jogador. Então, fizer uma físicazinha, um regimezinho, voa. E joga demais ele. Mas tu vê que ele tá ali um pouquinho perdendo a mobilidade. Mas tem muita técnica, chuta bem. Mete bem as bolas, um ótimo jogador o Denilson, um ótimo jogador. E bola esticada, subiu para ali o Jean. Léo Pimenta, tira dali.
1-0, Gilcimar marcou no rebote do pênalti. Ele perdeu o pênalti e fez no rebote. Você vai participando com a gente aqui através do canal da TV Ferj, no YouTube, da página da TV Ferj, no Facebook. Vem com a gente, vamos chegando, tá aí no replay, ó, o pênalti aí pra quem chegou agora, pra rever o gol do Audax. Ele bateu mal ali, o Gilcimar, deu sorte que no rebote ela voltou pra ele, né? Não tinha ninguém, não tinha nem como ter, ela voltou a feição pra ele meter a chapa e fazer 1-0 pro Audax. 29 minutos de bola rolando. E o Peterson faz uma observação aqui interessante. O Peterson de Oliveira, estádio proletário Moça Bonita, jogo de inauguração, novembro de 1947, Bangu 2, Flamengo 4. Para deixar registrado. Parabéns aí pela informação. 47. O Peterson de Oliveira, exatamente. Maravilha, né, rapaz? 71 anos, né? Portanto, no estádio proletário Guilherme da Silveira. Que espetáculo, né? Espetáculo, né? A história, né? Tá aqui. Sidney dizendo, o Denilson tem talento. Não, tem muito talento. Muito talento. Fernando, eu sempre lamento quando um jogador que tem muito talento desgarra um pouquinho da parte física, porque ele perde aí, né? Podia ir mais longe, né? Fazer melhores jogos, mas é a parte mais fácil. A parte difícil é nascer com talento. A parte mais fácil é emagrecer. Bola esticada ali pelo Thiago, ele queria a penetração do homem de trás, é que ninguém veio, ele botou uma bola inteligente ali o Thiago. É, ótimo jogador, Thiago. E esses homens de frente do Audax tem que ter essa percepção, porque a zaga do americano marca muito em linha, e é uma linha bem adiantada, né? Então se você tiver percepção, vai ficar na cara do gol toda hora. É. Tá tendo essa falha de marcação aí, o time do americano. E não dá nem pra culpar o Patrick, porque o Patrick não tem como fazer. O campo é grande, eles estão marcando em linha aqui em cima, o Patrick tá saindo, tá ficando no meio do caminho. Acabou fazendo o pênalti, ou a falta que redundou no pênalti, em virtude disso, né? Um ótimo jogo por aqui, um ótimo jogo. Um pro Audax, zero pra equipe do americano. Você participando do YouTube, Facebook da TV Ferj. Aqui o Garrone Linhares. Que falta estão fazendo os titulares do americano? Michael Aquino e Maradona estão no banco? Estão no banco, Rian? Michael Aquino e Maradona? Não, nem Michael Aquino nem Maradona sequer viajaram aqui para Bangu. Sequer vieram. Então, uma hora dessa descansando, evidentemente. Merecido descanso até. Sabadão desse, né? Vem para a cobrança do lateral, o Ramon Vilela. Toca a bola por dentro. Boa bola esticada, tentativa de bola. Chegou por ele cortando. Vem o Pizzi no contra-ataque. Desce a equipe do Audax com o Pizzi, ele carrega. E a bola acaba, falta marcada por ali, hein, Rian? Exatamente, o Audax progredia para o campo de ataque. Houve ali nas costas do jogador, falta bem marcada. Maravilha, vem dominando por aqui, toque de bola do Zé Romário. Inverte na esquerda. Boa bola para o Jean, Gilcimar pediu no pivô, ele estica a bola, não tem impedimento, tá certo, bandeira vem Gilcimar, passou Jean, recebeu pela canhota, driblou, caiu, não houve nada, se jogou claramente, o índio tá certíssimo, deixa o lance seguir, e apenas tiro de meta a favor da equipe do americano, que perde o jogo, tá aí no replay, ó, ele dá o tapa e se atira claramente, ó, se atira claramente. O Bruno Zácaro diz aqui, me amarro na transmissão de hoje, não foi drama não, foi falta mesmo. Basta assistir o replay, então a gente vai pro replay já já. Bruno Zácaro, grande Zácaro. Fernando Sampaio já dá na raiz aqui, seu Fernando. Alô, Fábio Santos Barbosa. Alô, Edivaldo Correia. Quem é o melhor jogador do campeonato até agora? Temos dúvidas, o Rian pode ver mais jogos, né, do que a gente. O Rian daqui a pouquinho vai falar sobre isso. Mas uma ótima pergunta sua, eu não tenho... Eu vi muitos jogos, não vi todos os jogos. Rian já partiu pra ver todos mesmo. Vem dominando por aqui, o americano toca de bola. Na altura do meio campo, o Fernando recebe. Passa pedindo o Ramon Vilela, vem Fernando. É só dar o tapa, deu uma frescurizada ali na jogada. O lateral passou nesse sol. Falta em cima do Denilson. Jean... O menino fez duas faltas no mesmo lance e merece o cartão amarelo. O índio fala, irmão, tu fez duas faltas no mesmo lance, que só resta a mim te dar o cartão. E o cartão pro Matheus Gama, hein, Rian? Exatamente, cartão amarelo pro Matheus Gama. Agora, sobre o seu questionamento, Marcelo, aí você me coloca numa situação um pouco complicada. Tem grandes jogadores, muito difícil. Edivaldo Correia quem faz o questionamento. Ah, então Edivaldo Correia, você me deixou numa situação muito complicada. Mas eu diria que Maicon Aquino e Cláudio Maradona... do americano, não o jogador em si, mas essa dupla realmente vem fazendo a diferença nessa competição.
dois grandes jogadores estão sendo poupados para a fase final, para a grande semifinal. Aliás, serão duelos incríveis, né? Incríveis. Aqui na TV Ferro, você vai acompanhar América e Sampaio Corrêa. Esse jogo já está definido e o americano esperando o adversário. Se o Bom Sucesso não vencer o Sampaio hoje, o adversário será o Audax. E aí teremos um Audax americano com um americano titular. Ou melhor, dois Audax americanos e dois América e Sampaio Corrêa. O América, inclusive, decidiu no segundo jogo em casa, isso já está definido. Levantamento foi feito pelo lado esquerdo, subiu para ele a defesa, volta a bola para a equipe do americano, a proteção do Maurício. Marcelo. Fala. E vale destacar, você disse aí a probabilidade de ter esse confronto na semifinal entre americano e Audax na classificação nas semifinais gerais. Confronto que vai acontecer também nas semifinais da Copa Rio. Já nesta quarta-feira, americano e Audax vão se enfrentar lá em Cardoso Moreira pela primeira partida, a partida de ida das semifinais da Copa Rio. Então haja Audax e americano aí para o público acompanhar. Ah, vai ser uma delícia, né? Porque é um grande confronto. Dois times incríveis, né? Henrique inverte a jogada, como tem facilidade para inverter, bate muito bem na bola o Henrique. Pizzi, Thiago passou, Pizzi tocou, boa bola para o Thiago, a cobertura chegou bem agora, chegou bem. O Vinícius Machado, você vai participando com a gente no nosso canal do YouTube. Aliás, bombante demais a transmissão do YouTube aqui, muita gente vendo, muita gente participando. Darth Vader está por aqui, o Aldo Revelo, o Alto Revelo, o Bilu, o ET Bilu. Antônio Vivaldi Torres está na área também. João Pedro, Felipe Camargo, todo mundo participando, torcida do americano chegando. Torcida do Audax também, a falta cometida por ali. Fala aí, Bocão. Felipe Camargo é aquele ator? Sei. Acho podia que ser, né? Torcedor do também. Fortaleza. A única coisa que eu torcedor sei. Do Fortaleza. Fortaleza faz uma excelente campanha na série B do Campeonato Brasileiro. Verdade. E logo atrás do meu grande amigo Marcelo Cabo, fazendo um ótimo trabalho no CSA. Vem para a cobrança por aqui, pelo lado direito, o Denilson. Vai levantar essa bola na área o Zé Romário, na área o Maurício também chegando. Vem Denilson, fez o cruzamento, toque, passou, pintou um segundo, chegou para ele a defesa afastando. Volta a bola para o Pizzi, aberto aqui na esquerda. Driblou, levou para o fundo, fez o cruzamento, Gilcimar passou por ele. Denilson pediu. Esse é o Bruno Viana, foi bandado, hein? Chegou cortando a defesa do Audax. Já vai tomar cartão ali o zagueirão. É, daqui a pouco. Primeiro Léo Pimenta. Fernando na cola dele. Segunda vez que ele dá uma frescurizada na jogada do Léo Pimenta, hein? Tenta botar uma pimenta aí na jogada, mas... podia só seguir com a bola, não precisava fazer isso. Boa bola dessa equipe do americano. Vinícius Machado. Antecipação do Henrique. Que partida faz o volante, Henrique! Muito bom jogador. Muito bom jogador. Toca a bola pro Gilcimar. Acaba atropelado e ele vai dar o cartão lá atrás agora. Exatamente. Chama o bonitão. Foi o Denilson mesmo, na verdade. Ó, o Denilson já tomando o cartão amarelo pela falta. Aliás, excelente a providência do índio. Esperou o lance se desenrolar. Foi lá e aplicou perfeito, o cartão. Perfeito, não marcou falta, deu a vantagem, o jogo flui normalmente. Isso é a importância para o futebol hoje, exatamente. Essa percepção do árbitro, não tem que parar para dar o cartão amarelo. Aí o jogo não flui, o torcedor se irrita. A Eliane Alves está aqui dizendo, estou aqui assistindo o jogo, a família toda aqui na torcida, Luiz Henrique, Matheus Gama. E abraço a dona Eliane. O Alexandre Fonseca acredita numa virada do Cano por 2-1. A Síria Gottkitroy está por aqui. Copa Rio. Ela podia falar pra gente que sobrenome, da onde é esse sobrenome? Sensacional, né? Sensacional. Se quiser, fala aí. Não precisa falar, não. Só se quiser. Vem dominando por aqui o Henrique, passa o Thiago, levanta a cabeça, toca a bola de lado pro jogo, o Rodrigo Yuri. Thiago tá aberto há um tempão, aí ó, recebeu. Bandeirinha já deu impedimento. O índio, demorou. É, isso aí tá, é legal de ver também de novo. Bandeirinha levantou, bonitão, tá ali marcando o impedimento do ataque do Audax. 38 minutos de bola rolando. No primeiro tempo, 1 pro Audax, 0 pro americano. Aqui em Moça Bonita. É a semifinal da Corcovado, é a semifinal do segundo turno da Série B1 do Campeonato Carioca. Você participando via YouTube, participando via Facebook, participando através da hashtag CariocaB1. Na bola o Thiago.
Henrique pediu, ele toca a bola mais atrás pro Henrique. O Sidney diz, esse volante do Aldax joga de cabeça em pé. O Henrique joga demais. O Luciano Saraiva pedindo um alô para Valdir em Campo Grande. Torcedor do Americano em Campo Grande. Valeu, Maurício. Passe pro Jean. O Denilson flutua, ele estica a bola pro Gilcimar, não tem impedimento. Se tocar de cabeça, tava sozinho o colega dele ali, o Pizzi, hein? Tentou ir pra individual. Se ele desvia de cabeça pro Pizzi, sai na cara do gol. Essa é a percepção que eu tive também, Marcelo Barros. Se ele dá uma olhadinha pra trás, vê o zagueiro chegando, ele encosta de cabeça pro outro jogador na diagonalzinha curta e o jogador ficava frente a frente com o goleiro. É. Mas a gente percebe que o time do Americano tá com as suas linhas muito espaçadas, já falei sobre isso, a sua defesa marca em linha. O meio de campo e o ataque muito espaçado, e acontece que tem sempre a posse de bola o time do Aldax. E isso facilita muito, principalmente na transição. Aí você pega um jogador no meio de campo, que vê uma linha de zaga em linha, aí já fica muito mais fácil para você achar os jogadores de frente do Aldax. Verdade. Pura verdade. Aí, portanto, Otávio Bocão aqui. O Helder Cambaia está na área por aqui, dando uma brincadinha com o Zácaro. Torcedores de Aldax e Americano, na maior educação, né? Aqui nos comentários da TV Ferg, muito obrigado, hein? Discordam, concordam, mas todos muito educados, né? Muito educados. Fundamental, né? Esse Brasil que odeia tanto, torcedores tão... Esse Brasil intolerante de hoje, né? Principalmente no meio do esporte, que não era pra ser, o esporte é pra agregar, pra... Né? Não, mas hoje não, hoje é o inverso dessa moeda aí, tá? Galera, tô olhando, galera legal. Perfeito, isso é ótimo. Essa rivalidade existe sadia. É isso aí. Essa rivalidade a gente tem que... Isso é o Campeonato Carioca. Exatamente. Desculpa. Centenário não é à toa, né? Essa... É a competição que vale, né? Competição, se tu me der uma competição, que além do campeonato que jogaram, Roberto, Garrincha, Zico, Zizinho, Leônidas da Silva, Domingos da Guia, Zagallo, Jairzinho. Se me der uma competição que jogou todo mundo, eu te digo que é melhor que o Campeonato Carioca. E se você não me der, o Campeonato Carioca é a melhor. Porque tem essa história em Romário e tantos outros, né? É porque você não viu jogar Demi Lobo. Eu vi. Eu vi jogar Demi Lobo. Eu vi Rocha, Demi Lobo e Mendonça no meio campo. O nosso craque Mendonça passando por alguma dificuldade, tomara que superando. Saia dessa. Superando. Eu vi esse meio campo, foi bom. O meio campo quase foi campeão brasileiro. Vem dominando aqui pela esquerda o Maurício. Dá pancada pro alto. Corte do Espinho. Espinho tocando na bola para o Matheus Gama. Antecipação do Maurício. Errou o passe. Primeiro que ele, o toque Gustavo Tono ali. Abrindo para o Bruno Viana. Chegou na cobertura o Pizzi. Faz grande parte, brincou com o Pizzi no início, mas é um dos melhores em campo. Mais efetivos. Faz todas as jogadas. Tomou o pênalti. Vem na cobertura. Um ótimo jogador o Pizzi. Esse é o Léo Pimenta, que não rende pelo lado esquerdo, que o Pizzi tem rendido do lado direito, embora pareça mais técnico, né? Tá aí o Jean. Fez o cruzamento, aí o Pizzi, pintou, passou por ele a bola. Deu uma secada no Pizzi, monstra agora, hein, Jean? É verdade, Marcelo. E como eu trouxe no início da transmissão, o Eduardo Alex, que é o treinador do Aldax, ele vem usando duas equipes totalmente diferentes, tanto na Série B1 como na Copa Rio. E o Pizzi é um dos únicos jogadores que conseguem estar entre os titulares, tanto do time que disputa a Série B1, como também o time que está disputando a Copa Rio. O Thiago Estrela pedindo um salve para a torcida Aldax Chopp. Wagner Lemos está com a gente também. Fernando Sampaio. Sidney Lopes, melhor campeonato que temos no Brasil. Eu não discordo. Fechei com o Sidney Lopes, foi mal. Fechei com ele. Agora o Josué precisa acertar sua equipe, principalmente na parte defensiva. E eu não vou ser repetitivo, mas que a zaga é impressionante como ela marca. Ela sobe um pouquinho as suas linhas, mas marca em... assim, é um bloco alto, né? A marcação é aquela um pouco mais avançada e faz com que o time do Aldax, se achar um pouquinho o jogo mais pelas pontas aqui, vai pegar toda hora os jogadores entrando de frente pro gol. Levantamento pro Pizzi. Subiu para ali o Bruno Viana. Veio na cobertura. Aumentou. Finalmente alguém veio pra cobertura junto com o Digão. O Josué acertou ali. Aquela cobertura tava muito fácil pro Pizzi. Henrique levanta a cabeça, toca pro Denilson. O Jean tá aqui, ó. É só tocar aqui. Bola linda pro Jean. Levantou, dominou, cruzou na área, subiu por ali. O Léo Pimenta, no primeiro pau, desviou errado, a bola se perdeu pela linha de fundo.
A dona Rejane no Nascimento tá por aqui, vai Cano, Matheus e Luiz Henrique, família, vó Maria, tio Edson, Lili, Ronaldo, Gêmeos, Antônio, todo mundo assistindo. A dona Ivete Sanchotene tá por aqui dizendo que o Henrique é fera. O Fernando Sampaio tá na área, bom mesmo, foi o Edmundo também, jogou demais o Edmundo. Também jogou. Marcelo. Fala aí. Teremos dois minutos de acréscimo nesse primeiro tempo. Maravilha, vamos até 47, já chegamos a 44. Bola se perde pela linha de lado, lateral para o Jean cobrar. 1 para o Aldax, 0 para o Americano. Por aqui o Maurício, tocando na bola o zagueiro Zé Romário. Titubeou um pouquinho, atrasou para o Max. Thiago pediu lá, ó. Ele volta, sai tocando, muito bem armadas as duas equipes, hein? Bem comandadas pelo Eduardo e pelo Josué. Aliás, a gente vê isso no Bom Sucesso, a gente vê isso no Sampaio. Times muito bem armados nessa Série B1 do Campeonato Estadual do Rio. Tá certo o Bandeira, tá certíssimo. O Léo Pimenta não faz um bom primeiro tempo. Bocão, aliás, destoa do bom time do Aldax. Esse primeiro tempo se preocupou com firula e tal. E nas vezes que teve chance, foi mal. Agora entrou impedimento, uma displicência danada ali. É, ele faltou dar aquela olhadinha pra trás, né? Ele aí, ó. Mais uma oportunidade pra ele. Toca a bola pro Denilson, tocou errado de novo. Não é um bom primeiro tempo dele. Definitivamente tem que dar F5 ali, reset total do que aconteceu no primeiro tempo. Vem pra cobrança o Jean. E você falava do Léo Pimenta. E é claro que depois que ele sofreu esse corte aí, um pequeno corte embaixo do olho ali, nosso seu desempenho já melhorou. Já piorou um pouquinho. Tá o presidente ali, Bocão. Nosso presidente Rubinho tá aqui também assistindo o jogo. Vem dominando o Thiago. Deu o primeiro come, o segundo come. Limpou, tentou o toque na frente, chegou por ali cortando a defesa. Desce de novo pela ponta direita o Thiago. Vai pro levantamento. Cortou pra dentro, foi mandado aí o Thiago. Falta nele, hein, Rian? Exatamente, jogada individual ali pelo lado direito e acabou cometendo a falta do jogador do Americano. Vem bola na área aí. Vem pra cobrança. Vem pra bola aqui o Thiago. Jean também na bola. Dani Romário Rezende tá por aqui pedindo um alô pra Cardoso Moreira, CS do Americano. Antônio Carneiro, Antônio, goleiro sub-20 do Aldax, tá na área. Grande, Antônio, goleiro sub-20 do Aldax. Se eu não me engano, o Aldax jogou com o América no sub-20 hoje, hein? Quando eu vi, tava 2-0 América. Depois tu passa pra gente aí, goleirão, quanto foi? Se eu não me engano, não. Certamente jogaram. Eu tava acompanhando no bet hoje. Vem pra cobrança por aqui pelo o Jean. Bateu em centro, subiu o Patrick. Ótima partida do Patrick, ótima partida. E o Índio termina o primeiro tempo. 1 pro Aldax. 0 para a equipe do Americano. Um ótimo primeiro tempo, um ótimo jogo, uma ótima participação via YouTube, via Facebook. Lembrando que no intervalo muitas atrações, melhores momentos, comentários de Otávio Bocão, participação de geral. E nesse momento no gramado o repórter Rian Gomes trazendo detalhes dos jogadores. Fala aí, Rian. Exatamente. Vou chegar aqui do lado do Bruno Viana, ele que é um dos titulares que está jogando aqui hoje. Acompanha a gente aqui para entrar no ângulo legal para quem está acompanhando a gente. Bruno, hoje você é um dos poucos titulares que está em campo. Dá para dizer que o time sentiu um pouco a falta do entrosamento nessa primeira etapa? Não, é um jogo complicado. Campo grande, o time, a gente ainda está faltando um pouco de entrosamento, mas isso não é desculpa para a gente também. A gente fez um péssimo primeiro tempo, temos que ser sincero. Então é escutar agora o que o professor vai falar para a gente tentar acertar. A gente está... Vai com tudo para ver se a gente vira esse jogo no segundo tempo. Na sua concepção, o que faltou para o Americano ser mais agressivo ali no último terço? Eu acho que até a gente começou tocando a bola bem, depois a gente foi recuando bastante. Então deu espaço para eles fazerem a jogada dele. Na minha opinião, não sei se foi fora da área, não sei também. Mas a jogada é forte, essa jogada da bola enfiada deles. Então a gente tem que ter essa atenção, principalmente essa atenção na parte defensiva para... Pra gente conseguir essa vitória no segundo tempo. Tá certo. Tá então, Bruno Viana. Vou aguardar aqui o Jusimar. Daqui a pouco eu te chamo, Marcelo. Beleza, então. Já o Jusimar, artilheiro do jogo, vai falar com o Rian. Enquanto isso, você vai participando, vai mandando a sua mensagem aqui. Alô, Maicon Porto. Um abraço aí. O Bandeirinha, assistente Beatriz. A Bandeirinha, assistente Beatriz Geraldine. Ligadinha na gente. Um grande abraço, dona Beatriz.
Larissa Passinato tá por aqui, dizendo vai Gustavo. Renato França tá na área também. O Clebinho Fera dizendo vamos com o fé, Aldax. A Jaque Leandro Ferreira, por cara, é merecido. Fala aí, Rian. É, rapidinho aqui, o Gilcimar, que é o último a deixar o campo. Gilcimar, o Aldax jogava hoje pelo empate, sai desse primeiro tempo com um placar de 1-0. Qual a importância dessa vantagem para o time voltar para o segundo tempo e se classificar? Boa tarde, a Ferge aí, Televisão Ferge. A gente sabia da responsabilidade, né? Mas a gente não veio com resultado buscando empatar. A gente veio para ganhar o jogo como a gente tem feito o campeonato todinho. Então é ter tranquilidade agora, voltar com atenção no segundo tempo para tentar ampliar o placar e sair com esse resultado que nos favorece, que é a vitória também. Tá certo. Então tá aí o Gilcimar, rapidinho vou liberar ele, que ele foi o último a deixar o gramado. Tá certo esse intervalo de 1 para o Aldax, 0 para o Americano. Marcelo. Tá aí, portanto, o Rian, trazendo os detalhes. Valeu, Rian. Trazendo o Gilcimar, o artilheiro do jogo. Bocão, vamos trocar uma ideia sobre esse primeiro tempo. Primeiro, conceitualmente, né? Primeiro, conceitualmente. Achei ótimo o primeiro tempo. Tô achando tudo aqui muito legal. O gramado tá ótimo de Moça Bonita, a estrutura. O campeonato é muito legal, essa Série B1 já tá me dando saudade. Não sei se tá acontecendo isso contigo. Eu já tô com saudade, nem acabou, eu já tô com saudade da Série B1. Que é um campeonato muito bem organizado, com times muito tradicionais, alguns times mais novos, que são muito bons, com bom investimento, com bons jogadores, com uma tabela muito clara, é um campeonato bem organizado. E isso é bacana, né? Isso é um trunfo. Tu vê que os times estão aí voando. O caso do Aldax, por exemplo. O Americano está voando mais ainda, né? Já está dentro, já tem a melhor campanha, um ótimo time, dois dos melhores jogadores do campeonato. Queria que você falasse um pouco sobre isso, né? Sobre a importância de um campeonato como a Série B1, até para abastecer o futebol brasileiro de novos talentos, às vezes jogadores mais veteranos que estavam esquecidos e tudo isso, né? É muito legal a gente ver esse intercâmbio entre veteranos e jovens, hoje principalmente porque o Americano vem com muitos jovens, né? Sempre muito bom, é evidente, como você mesmo disse. E é claro, vindo das categorias de base, esses clubes têm as suas categorias de base fortes e faz com que esses jogadores, quando cheguem no profissional, eles mostram seu trabalho com competência, que é o que está acontecendo. As equipes organizadas, por mais que o Americano tenha vindo com um time reserva, o time do Aldax tem um time bastante... A gente percebe que tem a mão do treinador, né? O Eduardo, que é um ótimo treinador, foi um ótimo goleiro, diga-se de passagem. O Eduardo é uma pessoa sensacional, um ser humano fantástico, além de ter sido um grande profissional. Então a gente percebe que ele tem qualidade e tem o time na mão. Eu sempre digo que o treinador bom é aquele que tem o time na mão. A gente percebe que é um time organizado, com transição ótima, defesa bem postada, consistência no meio de campo. E é claro, para o futebol brasileiro, não só para o Carioca, mas para o futebol brasileiro, você começar a descobrir alguns jogadores que você talvez não veja com tanta frequência em campeonatos acima, que não seja o campeonato Carioca, mas que as pessoas que estejam em casa hoje vendo esses jogadores, que eles podem ser utilizados em outras equipes que possam participar de campeonatos brasileiros, campeonatos que vão abrilhantar ainda mais a carreira desses jogadores. A gente percebe que o Aldax foi um pouco soberano nesse primeiro tempo, com qualidade de passe, transição muito rápida, jogadores de frente com muita qualidade. O Denilson fazendo um grande primeiro tempo também, com muita qualidade, levando o time. E o Henrique, o volante número 5, muito bom jogador, é o cabeça pensante daquela que faz a transição da defesa para o ataque. E defesa, meio de campo e ataque. É muito bom jogador, com muita qualidade. Tem a visão de jogo ótima. Os laterais apoiando bastante. Porque talvez necessite também da vitória. Quer dizer, não teoricamente da vitória. Mas que é bom. Você pegando uma equipe, quanto uma equipe reserva. Praticamente reserva, que é do Americano. E você sair daqui porque você tem debaixo do braço o resultado do empate. Sem dúvida. Isso não vale a pena para você. É. Até que serve de motivação. Se você passar hoje uma vitória boa, jogando com a equipe reserva do Americano, que tem a melhor campanha, você se motiva ainda mais. E é claro, o time é muito bom do Aldax. Nós vimos jogadores aí, o Gilcimar, jogador experiente, que fez o gol num lance de pênalti do time do Aldax. Foi importantíssimo também nessa parte ofensiva do time do Americano. Além dos jogadores de frente, que vem beirando pelas alas, que fazem a triangulação junto com os laterais. Estamos revendo alguns lances aí. O lateral esquerdo, muito bom. Cruza muito bem. Jean, muito bom jogador. Muito bom, muito jogador, bom jogador. Cruza bem. Tem uma qualidade boa. A presença de área importante. A presença nas laterais importante. Verdade. Isso faz com que o Aldax seja soberano. Muito consistente no primeiro tempo. Totais condições de manter esse mesmo desempenho que foi no primeiro tempo. No segundo tempo também.
para que possa sair vencedor. E é claro, eu não sei quais são as alternativas que o treinador Josué Teixeira tem no seu banco de reservas que possa mudar um pouquinho a característica de jogo do americano. Mas que precisa melhorar um pouquinho, principalmente a sua defesa, para depois pensar no ataque, é uma outra história. Sua defesa é muito exposta, as linhas espaçadas entre meio, entre zaga, meio de campo e ataque. Então os jogadores do Audax estão sempre sozinhos, com a bola no pé, tendo a posse de bola e fazendo a tomada de decisão correta para ambos os lados do campo, deixando os laterais sempre em condições de cruzamento. Isso é que falta um pouco mais de pressão no homem da bola, no meio de campo, do time do americano. Tem que ter um pouco mais de marcação ativa. Tá aí, portanto, Otávio Bocão, você vai participando aqui, deixando a sua mensagem no Facebook da TV Ferj, no YouTube da TV Ferj, a gente vai lendo salteadamente, mas é antigo, né? Salteado é antigo, né? A sua mensagem, tanto no YouTube quanto no Facebook. Seja muito bem-vindo e parabéns pelas manifestações muito educadas sempre aqui, muito ordeiras, urbanas, aqui nos nossos canais, tá bom? A Neiva Silva tá por aqui, pedindo para falar do outro jogo, a gente não tá vendo outro jogo, mas já vamos trazer resultado, vamos trazer tudo isso, né? O Sidney Lopes dizendo, o Flamengo poderia contratar esse lateral esquerdo e o volante, Jean e Henrique, ele se refere aos dois, jogam demais mesmo. A Renata França, a dona Renata França tá por aqui, pede um alô pra galera de São João de Meriti, estamos ligadinhos em vocês, valeu dona Renata França, Audax na veia, a hashtag dela. Tá bom então, dona Renata, obrigado. O Celso Júnior está por aqui dizendo que esse time do americano é muito ruim, só dá justão. Olha só, Celso, só repassando para você e para quem está chegando agora, quem não teve a oportunidade de saber. O americano já está classificado, é a melhor campanha do campeonato da Série B1, envolvendo Santos Dumont e Corcovado, os dois turnos. O americano hoje está com o time praticamente todo reserva. Apenas dois jogadores que voltam de contusão estão no time, são do time titular. Tem muitos jogadores jovens, jogadores do sub-20, tudo isso. Então, é óbvio que com mais dificuldade, falta entrosamento, falta ritmo de jogo, de competição. A competição é muito dura para esses garotos. Tá calor, o campo é grande, tudo isso. Então, por isso, o time do americano não rende hoje. Mesmo assim, compete com muita honra, com muita dignidade nesse jogo, mostrando que tem elenco, que tem garotada boa e tudo mais, né? Só para deixar claro. O Fernando Sampaio dizendo que, pena que a arquibancada... Sim, do lado de cá, na sombra, tem bastante gente. Gente, óbvio que o jogo merecia mais gente aqui, mas tem muita gente vendo através dos canais da TV Ferj. Então, tá valendo também. A dona Rejane do Nascimento dizendo Cano com time misto, mas mostrando que tem plantel, molecada honrando, diz aqui a dona Regina. A gente está acompanhando aí alguns dos melhores momentos, a gente vai revendo agora aí, ó, essa penetração do Denilson, que bateu. Gostaria de Bocão mais uma vez falando sobre Otávio Bocão por aqui, sobre o Denilson. Ele está claramente um pouco acima do peso. Eu lamento sempre quando um jogador está um pouco acima do peso, tem muita técnica, porque ele poderia desenvolver melhor o seu futebol se estivesse na capa, se estivesse magrinho. Mas, enfim, isso é um outro problema. Tá ali, mas mesmo assim, mesmo estando um pouco acima, um pouco rechonchudinho, foi um dos melhores em campo, né? Um jogador que mete bem a bola, se posiciona bem, chuta bem, faltou apenas calibrar o chute, colocar quando era pra bater forte e bater forte quando era pra colocar. Ele apenas trocou isso, né? Mas nada que no segundo tempo ele não possa refazer, né? Sem dúvida nenhuma. E eu vou dar um exemplo bem clássico, né? Da nossa história recente do futebol, aliás, atual, né? Que é o Walter, né? Walter que joga no CSA hoje com o nosso Marcelo Cabo. Está no CSA com o Marcelo Cabo. O jogador, quando é jovem, ele tem essa fisiologicamente falando, esse rechonchudinho, né? Esse peso gordo, acima, né? Um pouquinho Walter mais. O Walter já é mais gordo mesmo, né? Mas a gente... Não é o caso do Denilson. O Denilson está só acima do peso. Mas a gente está acostumado a ver algumas peladas de futebol que o cara tem 40, 50 anos, tu fala assim, pô, esse cara já jogou bola. Isso. Mas ele não tem a velocidade. Esses garotos, quando são novos assim, mesmo gordinhos, eles têm a qualidade técnica absurda, apuradíssima. Sim. O Denilson é um desses casos. Ele tem velocidade também. Nós vimos aqui uns 2, 3 arranques dele ali. Bons. Muito bons, exatamente. Perfeito, foi sensacional. É uma qualidade imensa que esse jogador tem. Quer dizer, não sei se há tempo para falar assim, pô, Denilson, se cuide um pouquinho mais, vamos emagrecer. Talvez ele não renda tanto. Não sei se, claro que o fisiologista poderia responder isso para mim. Com total certeza, com total capacidade e eficiência para falar. Mas eu acho o Denilson muito bom jogador. Que bom. E ele pode sim melhorar um pouquinho mais, principalmente sua finalização. Mas é um caso raro, foi um caso raro aí hoje. Acho que pelas características dele, ele com certeza ele bate muito bem na bola e ele deve ter feito alguns gols nessa temporada com muita qualidade, que é o que a gente vê aqui de um jogador de
de altíssimo nível, que é o Denilson. Bom, tá 0-0, a galera tá perguntando, intervalo de jogo, o Sampaio Corrêa vai empatando com o Bom Sucesso por 0-0, o resultado que vai classificando o Sampaio, mas o Bom Sucesso, se vencer, estará classificado para a final e ainda com da Corcovado e ainda nutrirá muitas chances de avançar para as semifinais, né? O Bom Sucesso jogará a vida agora, portanto, nesses 45 minutos finais contra o Sampaio Corrêa, né? Isso aí é inegável. Portanto, 0 para o Sampaio, 0 para o Bom Sucesso, intervalo de jogo. Em relação à equipe do Americano, aos jovens jogadores do Americano, ou, por exemplo, o Gustavo Tono, ele que é titular do time, que é mais experiente, tudo. Alguns destaques, né? Gostei muito do zagueiro Espinho, hein, Bocão? Um zagueiro sério, vigoroso, vai à frente, chuta bem, bateu bem de fora da área. O goleiro Patrick, em que pese ter cometido o pênalti, ficou meio entre a cruz e a espada, né? Porque a defesa estava muito alta, em linha, tomando bola nas costas, o goleiro fica sem saber o que fazer. Acabou saindo duas vezes precipitadamente e fazendo pênalti. Mas é um bom goleiro, vê que ele sai bem do gol, ele é decidido na saída do gol, né, Bocão? É, principalmente nas bolas de escanteio, né? Ele só ficou indeciso em alguns lances do time do Audax no contra-ataque. Ele ficou indeciso numa dessas, ele fez o pênalti, que nós somos aqui reticentes, né? Eu acho que não foi, você acha que foi, enfim. Mas o time do Americano tem dois bons jogadores ali que eu achei, o próprio goleiro. Nós temos o Gustavo, número 10 também, número 5, o Matheus Gama. Muito bom jogador também, jogadores que, é claro que lhe falta ainda experiência, jogadores que podem crescer durante suas carreiras, durante a rodagem de jogadores, de times, onde eles possam passar. Então acho que são jogadores que prescindíveis desse time do Americano hoje. Mas falta ainda entrosamento, conjunto, como o Rian mesmo falou. Rian disse que faltava um pouco de entrosamento. Eu acho que falta um pouco de entrosamento essa equipe, talvez não tenha jogado tanto tempo juntos. Então acho que falta um pouquinho isso de experiência, alguns jogadores do Americano, na transição de juniores para profissional, é claro que há uma dificuldade um pouco maior para esses jogadores que vêm da base. Mas o time do Americano não é o time titular, está todo mundo descansando, uma possível aí final, aí quem sabe até contra o próprio Audax. Verdade, Bocão, tá aí portanto Otávio Bocão, o Audax já voltou a campo, está ali reunido, a gente acompanhando ali à esquerda da sua tela, né? Time do Audax reunido, o Garrone Linhares está por aqui, Garrone Filho pedindo Gian do Audax no lugar do Gilson do Botafogo. Tá aí. Portanto, eu tô falando a verdade, eu gosto do Gilson também. Galera, não gosto do Gilson. Não é. Mas é tudo a mesma coisa. Tá ali. Tem que lembrar também que o Gilson pega jogadores mais difíceis, né? Ele joga contra o Cruzeiro, joga contra o Grêmio, joga contra o São Paulo, joga contra o Flamengo. Tem que ver isso aí também, né, gente? A César o que é de César, né? Ainda tem o estádio lotado, que às vezes tem a adrenalina que te pega um pouquinho. O time grande, a pressão, que é muito maior. Exatamente. Então tudo isso precisa ser avaliado, né? Enfim, e essa acho que é a função principal do analista, né? É trazer todas as variáveis para que o público possa entender ou não também. Mas a gente tem que trazer a variável, a diferença entre o Jean e os laterais do Flamengo, que foi citado aqui, o Renê, foi citado aqui o Gilson, é porque o nível do duelo é muito mais alto, né, evidentemente. Marcelo, fala aí. Teremos uma alteação nesse segundo tempo, vai entrar o número 14 no Americano, lateral Natan, vai sair o número 11, Bruno Viana. Bruno Viana deixando o campo para a entrada do Natan, número 14. É possível que o Natan entre, portanto, aqui para lateral esquerda. E aí, nesse caso, o Digão, não. Ele vem para auxiliar mesmo, né, o Rian? Tá claro que o Digão vai ficar na lateral esquerda e o Rian vai vir para auxiliar aqui a marcação ao Pise, né? Exatamente. O Natan é um jogador que, além de ser lateral, ele também faz essa opção no meio de campo. Então, provavelmente, o Josué, para movimentar e dar mais volume ao meio de campo, como trouxe o Bocão aí durante o primeiro tempo, para mudar essa movimentação da linha central no segundo tempo. O James Vincent começando o segundo tempo, saída da equipe do Audax. O James Vincent dizendo que tá na praia com a namorada Jéssica, torcendo pro Americano. Valeu, um beijo pro casal. Então vem com a gente nessa, vai espalhando, hein? Vai compartilhando. Você que é um compartilhador de tanta coisa brega, né? De foto de comida, de foto de bicho morto, sabe? De foto de fake news. Por favor, vem com a gente, agregando valor. Tá impedido ali o Gilcimar, tá aqui na nossa frente. Vem com a gente, compartilha este link do Facebook, o link do YouTube. É só clicar em compartilhar, compartilhe na sua timeline, compartilhe, copie o link, compartilhe nos seus grupos de WhatsApp, compartilhe nos seus grupos de Facebook, vem com a gente na sua rede social, vem trazendo mais e mais pessoas. E agora o Pise sentiu, rapaz, um braço ali do Digão. Não chegou a ser uma cotovelada, não. Foi uma abraçadinha, né? A gente tá vendo no replay, ó. Foi proteger. Uma abraçadinha de leve, o Pise também caiu, parecia que tá morto, hein, seu Pise? Por favor, hein? Opa,
Tá na hora de parar isso também com tá essa frescurada. Tá ficando chato pra caramba isso aí, cara. Foi nada, o Diego Souza foi injustamente expulso, na minha opinião. O Diego Souza do São Paulo contra o Fluminense. Não foi aquilo ali, não foi. O jogador valoriza demais, o árbitro tá caindo nessas conversinhas. O Romero também. O Carlos Roberto hoje não poderia jogar então, porque ele joga com o braço pra um lado e pro outro. Foi campeão do mundo com o Porto, com 21 anos. Levantamento foi feito pro Denilson, dominou, chegou a defesa, chegou o espinho. Gilcimar matou, pintou. E a falta bem marcada pelo Índio por ali. O Carlos Alberto já sofreu isso mesmo, garoto. Já vi esse processo, né? E aí ele ficou muito difícil para ele jogar. Não por isso só, né? Mas depois os árbitros conseguiram entender que aquilo é uma forma não assim, tão explícita. Ninguém sofre mais do que um árbitro. Que é todo, praticamente os jogadores entram em campo contra o árbitro. Assim, é o único que tem 22 adversários em campo. Então, por isso eu sempre defendo. Qualquer um. Não precisa ser da Ferdi, qualquer árbitro no mundo. Principalmente no Brasil, os caras entram em campo contra o árbitro. Entra torcida contra o árbitro, imprensa contra o árbitro, entra jogador contra o árbitro. É o cara que entra com 1000 adversários de cada jogo. Mas é isso aí, se a gente mudasse um pouquinho isso aí. Ah, mas não mudamos, pô. Nosso mas se nós mudássemos para que, por exemplo, só o capitão falasse com o árbitro, já seria um avanço imprescindível. Mas que nós estamos refém da FIFA, né? A FIFA se falasse assim, ó. Só o capitão pode. Vamos pro jogo aqui, ó. Vamos pro jogo. Vem pra cobrança de falta. Vai pro levantamento de bola por aqui, equipe do Americano. Levantamento na área, subiu bem. Bocão, pinta de goleiro o Max, hein? Pinta de goleiro, saiu bem mais uma vez. Assim. Muito bom goleiro também, apesar que não teve muita... Pinta de goleiro, ele é goleiro, né? Mas tem goleiro com pinta de goleiro. É, mas ele é muito seguro nas suas saídas de bola, nas suas defesas, né? Toque de bola por aqui do Denilson. O Bocão já alertou. Muita habilidade do Denilson. E foi mais uma vez uma jogada bonita. Henrique. Olha o tapa de primeira, hein, Bocão? Olha o tapa de primeira pro Yuri. E a falta cometida? Não. Foi cometida sim. Falta em cima do Rodrigo e Yuri. Este número 8 um pouco mais discreto no jogo, hein, Bocão? O Rodrigo e Yuri, número 8 do Audax, né? Bom, destaque maior pro Henrique. É, né? Exatamente, mas também é bom jogador, não é mau jogador não, é bom jogador. Tá sobrecarregado, talvez. Verdade. Denilson, olha o bolão na esquerda pro Jean, pintou Gilcimar na área, pintou Léo Pimenta, levantamento pro Gilcimar, subiu, testou pra fora! Pra fora e que cruzamento do Jean, que passe, Otávio Bocão, vamos ver o replay aqui, ó, ele olha o passe, digno, sem brincadeira. Legítimo pelo lado esquerdo, ele cruzou como se fosse o Jorginho cruzando pela direita. Impressionante o cruzamento do Jean, que lateral. O público não é bobo, o público já falou aqui, Jean, e assina embaixo agora, o Jean pode jogar em qualquer lugar. Cruzamento desse não é pra qualquer um, não. Cruzamento desse não é pra qualquer um. Perfeito cruzamento, mais uma vez, o que eu dizia, se o meio de campo do Audax, com o espaço que tem, acharem seus alas, que são os laterais, que vão ali até a linha de fundo e cruzam bem... Os atacantes vão chegar de frente, vindo de frente, entrando na bola. Então facilita ainda mais, principalmente para os alas. 2 minutos do segundo tempo, 0 para o Sampaio Correia, 0 para o Bom Sucesso. O Sucesso precisa da vitória para manter o sonho de subir para a primeira divisão em 2019. Vem dominando por aqui, toque de bola da equipe do Americano, bola recuada. Esse é o Vinícius Machado. Quem pede a bola é o Natan, Fernando... Dominando pela esquerda, a marcação do Thiago montada. Fernando vai pra cima, tenta o drible, driblou, caiu e a falta marcada. Boa jogada de novo do Fernando. Mostrando mais uma vez a habilidade, o Thiago caiu no drible dele. E a falta bem marcada, falta a favor do Americano que tenta crescer nesse segundo tempo. Você vem com a gente aqui na TV Ferdi, você no YouTube, você no Facebook. Vai compartilhando 1 pro Audax, 0 pro Americano. Vamos chegando à marca dos 5 minutos. Segundo tempo aqui em Moça Bonita. O Americano agora está a favor do vento, né? Isso pode facilitar de uma certa forma aí seu ataque. É, bem colocado, hein, Bocão? Bem colocado. Cobrança de falta pela equipe do Americano, o goleiro Max atento. Muita gente na área, hein? Todo time do Audax, por exemplo. Levantamento, desvio, ela passou. Bola para trás, o tiro pegou no meio do caminho. Pega a bola no Jean, voltando de novo para o volante, Matheus Gama. Estica a bola pro Espinho, ela correu demais, agora foi uma boa oportunidade, hein? Marcelo. Essa bola pererecou pra lá e pra cá, teremos mais uma alteração, é isso aí? Exatamente, mais uma na equipe do Americano, vai entrar o número 16, Yuri Marques. Yuri Marques para a saída do número 2, Ramon Vilela. Portanto, repete o nome do cabra aí, 16?
É o número 16, Yuri Marques. Yuri Marques no lugar de Ramon Vilela. Yuri Marques. Bom. Portanto, Yuri Marques na vaga do Ramon Vilela. Mudança, segunda mudança no time do americano. Tá aí o Fernando. Thiago chegou em cima dele. Ouvi nada não, Fernando. Thiago prendeu a bola e acabou perdendo. Lateral para o americano, vem para a cobrança, número 6, Digão. Força a jogada no Fernando, não teve domínio. Esse é o Thiago. Tocando por dentro para o Rodrigo Yuri. Abrindo na esquerda para o Léo Pimenta. Fez um primeiro tempo muito ruim, o Léo Pimenta tentando se recuperar nessa segunda etapa. É um ótimo jogador. Jean. Henrique. Tentou tapa de primeira, antecipação do Espinho. A antecipação agora do Jean. Excelente a jogada do Jean para o Léo Pimenta. Jean já se levanta, Léo Pimenta atrás da jogada para o Maurício. Esse é o Yuri. Zé Romário. Thiago não abriu para receber a bola. Deixou o zagueiro encaixotar. Podia só abrir, né? Dá opção, não deu. Esse também é um problema que o futebol brasileiro vai ter que resolver, né? Jogador abrir para receber é uma coisa muito difícil aqui no Brasil. Quase impossível o jogador brasileiro abrir para receber uma bola. Tive ontem, na própria seleção brasileira, né? Time dos Estados Unidos plantado atrás, time de garoto, né? Mas eu não conseguia penetrar. Assim, é difícil. É o famoso, todo mundo quer a bola. É, totó, né? Todo mundo jogando dodó. Vendo por aqui de novo a equipe do americano. Boa antecipação do Jean. Passou Léo Pimenta, ele toca na bola. Agora tocou errado. Chega no carrinho por ali, o Tono ali. Retomando a jogada, esticando a jogada na direita, bola para o Yuri Marques. Ganhando o lateral, passamos dos 7:40. E o time do Audax tem que ter um pouco mais de cuidado, principalmente na sua recomposição. O americano cresceu no jogo, subiu um pouquinho mais suas linhas. O Josué ajeitou de uma certa forma, principalmente o meio de campo. Estava muito espaçado, conseguiu encaixar mais jogadores no meio de campo. Tanto é que rouba a bola com facilidade, olha lá, o tempo todo roubando já a bola. Verdade. E melhorou bastante. Começa a dominar o jogo americano agora. Começa a dominar o jogo, exatamente. Começa a dominar o jogo americano. Esse é o Natan. Vai pra cima da marcação, cortou o primeiro pra dentro, rolou essa bola de lado, desce o Cano. Tiro de longa distância do Tono, ele bateu à direita do gol do Max. Arriscou com coragem, tá aí de novo, aí bateu bem na bola de novo. A segunda que ele bate de lado externo. Bateu uma no primeiro tempo e agora de novo, ó, como bate fácil na bola, Bocão. Bateu bem, normalmente essa bola, se você não tem muita precisão, é aquela bola que sobe, né, que vai pra cima, aí, nossa senhora, acho que falta às vezes um pouco para os jogadores brasileiros treinar um pouquinho mais de fora da área. E esse jogador foi muito feliz agora nessa batida, mesmo que não tenha tido tanta direção. Marcelo? Fala aí, Rian. Vem alteração na equipe do Audax, como vocês analisaram bem, não vem bem o Léo Pimenta no jogo, é ele que vai embora, camisa número 11, para a entrada do número 15, Gabriel. É, não vem bem, ele não vinha quando começou o jogo, né? Depois que começou o jogo ele foi muito mal, né? Errou todas as bolas, o Léo Pimenta demorou até um pouquinho demais a sair, confirmando a alteração, número 15 no Audax. Gabriel Martins, o Gabriel. Entrando na vaga do Léo Pimenta, Gabriel número 15 na equipe do Audax, tem escanteio para cobrar o americano. Cresce no segundo tempo a equipe de Campos. Tá, o Léo Pimenta que também teve um corte no olho. Pode ter atrapalhado um pouquinho também seu desempenho, né? Corte abaixo do olho. Ele sempre incomoda muito. O torcedor do Audax aplaude o Léo. Bom jogador. Levantamento subiu por ali. A defesa afastando. Sobrou no Fernando. Pode pegar dali. Antecipação na defesa, o Jusimar tira essa bola. O Gabriel já corre atrás da bola na sua primeira participação, correu, vai se gastar à toa aí, Gabriel. Essa bola tá saindo, hein, Bocão? É, não tinha necessidade, né? É. Principalmente com o vento que eu falei, que tava, né, tá contra o time do Audax agora, essa bola vai um pouquinho pra lateral. Então ele se desgastou, como você mesmo disse. É. Como diria Marco Palito, cérebro é tão bom que todo mundo devia ter um. Todo mundo devia vir com um. Numa dessa o cara cansa, ainda cansado, né? Espera para um lance melhor, um pouco mais possível. Vem dominando por aqui, sai jogando a equipe do americano. Bola aberta na direita. Yuri Marques fez o cruzamento pro Natan. Entraram bem no jogo os dois, hein? Fernando. Ganha mais um escanteio, Fernando. O americano vai se impondo na segunda etapa, mesmo time de garotos.
vai pra cima, vai tentando o empate aqui, hein, moça bonita. O Thierry Elan tá por aqui com a gente. O Ian Gamer, Antônio Roberto Barreto Parente, a galera vindo no YouTube, muita gente no YouTube da TV Ferdi, muita gente. Qualidade de imagem, de som. Muito obrigado a sua presença, hein? Olha o toque, pegou o goleiro. Diminui o ritmo, amigo. O americano tá chegando. É camisa, amigo. Camisa entortadora de varal. Vai o Denilson. Ele deu arrancada no balão. O Bocão falou sobre isso. Ela sobrou pro Yuri. Não precisava ter chutado, não, Rodrigo Yuri. Poderia ter caminhado com a bola. Poderia ter tocado pro Gabriel, inclusive. Não era obrigado a chutar essa bola, não, hein, Bocão? É, ele poderia ter dado um totozinho por cima da perna do jogador, que ele poderia ter sofrido a falta. Mas uma grande oportunidade, e a gente viu um dos fundamentos básicos que eu já falei aqui, que é a condução com a bola próxima ao pé, foi o Denilson, né? Com todo o peso que a gente acha que ele tem, que ele tem. Ele tem mesmo. Ele tem, mas a velocidade é absurda. Não, muito grande bom. Pique. Tô querendo ficar com esse corpo aí pra correr assim, prefiro nadar, inclusive. Vem dominando por aqui o Zé Romário. Toca na bola pro Henrique. Sai jogando a equipe do Aldax, tentando. A torcida pelo Gabriel é muito boa. Tá aqui o Gustavo Artman. Vamos, Gabriel! A dona Lisa Martins, que Deus te abençoe, Gabriel. Sua família está aqui na torcida. A família do Gabriel tá presente, hein? Presente. Ótimo, Gabriel. Entrou no jogo. E a falta a favor do americano lá atrás. Passamos dos 12 minutos. Você com a gente no YouTube da TV Ferdi, você aqui no Facebook da TV Ferdi também. Vai compartilhando na sua timeline. Vai compartilhando nos seus grupos de Facebook, nos seus grupos de WhatsApp. Vem com a gente aqui com a semifinal da Série B1, segundo turno do Campeonato Estadual. O Edivaldo Corrêa, torcedor do americano, chega também. A torcida do americano começa a se empolgar. O americano começa a chegar. Vem Tonali para a cobrança. Gustavo Tonali vem para o levantamento. Cruza essa bola na área, subiu por ali. Toque de cabeça, espetacular a defesa do Max. De cinema a defesa do Max. De almanac a defesa do Max, impressionante. Vamos pro replay. Impressionante a defesa do Max. Tá aí a cabeçada, ó. O desvio, ela desviou no zagueiro. Que defesa de Banks, amigo. De Gordo, vai no YouTube. Vem aqui, no você que tá no YouTube, vai lá, abre uma aba. Abre uma aba no seu browser aí pra ver Gordon Banks. Defesa espetacular do Max aqui, valeu o ingresso. Velocidade de reação sensacional do goleiro Max. Agora o americano próximo do empate. Muito já próximo. Que recuou demais o time do Aldax e tem dificuldade. Denilson meteu essa bola pro Gabriel. Vem Gabriel Martins, pintou o segundo do Aldax. Ele entrou na área. Ele vai bater, bateu cruzado, defendeu. Patrick, sensacional também. Um contra-ataque incrível do Gabriel. E o Patrick fez a defesa. Jogo aberto nesse segundo tempo. Por ali o Ricardo. Americano vem com tudo na segunda etapa. Já criou algumas oportunidades. O Gabriel teve a chance dele agora. Que jogo, que jogo. Dona Neiva Silva está com a gente. É a primeira oportunidade agora do Aldax, clara, de gol, né? E o Gabriel acho que ele tomou a decisão errada. Ele podia ter jogado para a perna direita dele para ganhar um pouco mais de ângulo. Podia sair com ângulo e fazer diagonal, né? E fazer com que o Felipe Coutinho, como faz, né? Tira. Ele levou pro goleiro. Ele levou mais para fora, perdeu o ângulo, aí facilitou pro goleiro. Na verdade, quando ele perdeu o ângulo, ele podia parar ali, olhar e tal. Ainda estava sozinho, né? Mas eu entendo, tá ansioso, entrou agora e tudo isso. Quer mostrar serviço. É natural também. É um ótimo jogador. Acabou recebendo a falta ali o Gabriel. Marcelo. E mais uma alteração no Aldax agora, né? Exatamente. Vai sair o camisa número 10, Denilson. Um pouco desgastado fisicamente para a entrada do número 16, Calil. Porque se tecnicamente ele ainda está jogando bem, fisicamente ele está comprometendo muito o meio campo agora, porque simplesmente não dá um combate, tá? E aí, entrando o 16, Calil. Jogador nascido em 24 de março de 1995. Tá aí... Kleber Calil dos Santos Melo, número 16, o Calil, portanto, entrando na vaga do Denilson, fez uma boa partida. Fiz uma físicazinha, um regimezinho, vai voar o Denilson, porque tem muita habilidade, muita técnica. Fechar a boca, Boca, vai fechar a boca, vai por mim. Tá ali, uma semana resolve. Porque às vezes é o biotipo da pessoa, é difícil. Só, é difícil, às vezes é difícil você manter isso. Não, não tem é difícil. Você tem fisiologia, você tem o Aldax, tem uma estrutura sensacional. Até por isso, né? Ih, rapaz, pegou ali na... Marcelo. Nossa,
Fala aí, irmão. Falando sobre o Denílson, rapidamente, ele que esse quadro dele, essa situação física dele, teve início no princípio dessa temporada. Ele chegou, teve apenas 15 dias para se preparar para esse campeonato, mas no ano passado ele estava fininho, até a sua lesão. Ele teve uma lesão séria na parte final da temporada, inclusive desfalcou o Audax em jogos decisivos na B1 do ano passado. E esse ano, quando ele se apresentou, 15 dias de preparação, estava até pior do que isso. Ele deu uma melhorada e vai tentando gradualmente voltar à sua forma física ideal. Denílson é um craque, eu só estou falando, eu sei, cheio de advogado de Denílson aqui, Bocão, Rian. Meu irmão, eu não posso vir rouco pra aquele, não pode vir gordo, é só isso. É isso. Mas foi a explicação do Rian, não, é muito bem observado pelo bem, Rian. Tudo bem, irmão. Só pra dar um contexto pra quem tá em casa. É, tô dando contexto. Quem tá em casa tá olhando o cara que joga bem, Não. Mas eu prefiro, do jeito que ele tá assim, bem, jogando bem, do que um fininho que não joga nada. Sem dúvida. Isso aí é fato. E o técnico também, por isso que ele tá aí. Exatamente, o Eduardo tem razão. Claro. Eu falo por ele. Que ele pode melhorar ainda mais a sua parte técnica, muda nada, se ele estiver fisicamente muda nada bem. Na minha vida, se ele chegar aqui com 200 quilos, muda nada dele. É meu problema, eu só tentei ser amigo, pô. Amigo fala pro cara que o cara tá com dente sujo. Inimigo faz o que pega o zap dele. Inimigo faz o que vocês fizeram aí. Não, deixa eu dar um monte de desculpa. É, então tá, esse é o problema dele. Eu continuo aqui. Então pode estar rouco. Vem dominando por aqui o Espinho. Tocando na bola do lado esquerdo, sai jogando a equipe do Americano. Sensacional, sensacional. Um Prodax 0 para a equipe do Americano. Essa é a semifinal da Corcovado da Série B1, segundo turno. Campeonato Estadual do Rio de Janeiro, você vem com a gente, vem participando. O Pedro Henrique está na área, o Vitor Souza pedindo um abraço para a família Leve Esporte. Esse é o gordinho. Fernando, infernizando no segundo tempo, jogando demais. Deu um primeiro come, um segundo prendeu demais a bola, chegou o Thiago. Arrancada espetacular do Thiago, um drible deu da vaca, Gilcimar vem no... Parou a jogar. Gilcimar jogou de back. Um back não faria melhor do que fez o Gilcimar agora. Um zagueirão não faria melhor. O cara veio arrancando lá da defesa. Eu vou parar a jogada aqui. É o Gilcimar, ótimo Gilcimar. Gabriel pediu, levanta a cabeça, meu filho. Toca na bola pro Calil, não, é o Rodrigo Yuri. Foi atropelado e a falta marcada, a falta do Tono ali. Por aqui a Dona Neiva, o Cristóvão Pires, Vanessa Rodrigues, Edivaldo Correia, Gustavo Artman, toda essa galera participando via Facebook. Vamos pro YouTube também, bombando o YouTube da TV Ferge. Xande Santos está na área. Com esse resultado, como fica a situação do Cano? A mesma, Cano é a melhor campanha, já está classificado, esperando apenas o adversário na grande semifinal do estadual da B1. Americano muda nada pro Americano. Ganhar, perder aqui, né? Ganhar ali iria pra final. Talvez tivesse que poupar até num outro jogo também. Vem pra cobrança aqui o Jean. Mas olha que partida da garotada do Americano. Que hombridade, hein? Jean vem pra cobrança pelo lado esquerdo. Vai levantar essa bola na área o Zé Romário. Na área o Maurício. Ele fez o levantamento, o domínio. Passou pelo Maurício, chegou Gilcimar. Ela sobra aqui na esquerda pro Fernando. A marcação do Henrique. É o Rodrigo Yuri. Quem chega, protege. Cai, não houve nada. Caiu de maduro ali o Rodrigo Yuri. Natan. Tocando na bola o Jean. Joga muito o Jean. Veio na cobertura do lateral direito, Thiago. Saiu lá da esquerda, tomou a falta. O Nilson dos Reis, de Cardoso Moreira, tá por aqui. O Valtencir tá na área também. Valtencir Nunes, dizendo, TV Ferge tá de parabéns, vamos lá, Canão, vamos virar. Obrigado, muito, muito simpático. Guilherme Nascimento, torcedor do Audax. O Wallace Michael diz, goleiro da seleção, fraquíssimo com a seleção toda. Não gostou do Alisson, não gostou da seleção. Nosso mano da Fox também tá aí. Grande mano. Rapaz, alguém mandou uma mensagem, eu não vi quem. Perdi aqui o nome, enquanto temos o... dizendo, Max maior que o Saulo. Se referindo ao goleiro do Botafogo. Concordo plenamente. Inclusive na pinta de goleiro. Eu olho pro Saulo e penso... Pô, é uma profissão errada, mas é um bom goleiro, sem dúvida. Mas ele pinta de goleiro. O Saulo, ele foi, durante muito tempo, desde os seus 15 anos, goleiro da seleção brasileira, das categorias de base. Que não significa muita coisa, evidente. Desculpa aí, Bocão. Não, mas advogado que ele, do Saulo também. Ele toma tá, meu AB aqui. Ele tá muito assim. Inseguro, tá muito inseguro no Botafogo, muito inseguro. E com a experiência toda que ele tem, estando na seleção brasileira durante esse tempo todo, não era pra estar inseguro do jeito que ele tá hoje, né? Falhas bizonhas. Não, bizonhas. O gol do Vavão no gol do Cruzeiro. O gol do Cruzeiro do Edilson. Do meio. Absurdo. Ridículo. A bola entrou no meio do gol, inclusive. Foi bem feio ali.
E o Luiz Felipe, nosso Luiz Felipe Reis, falou: se o Edilson chutar, daí entra. Falou um minuto antes, todo mundo sabia, né? Só eu, só ver o jogo, todo o jogo do menino. O Max é melhor mesmo. Concordo aí com o torcedor que falou. O Garrone tá por aqui, Fernando, sétimo americano, Cisco, depois cai, não sai nada. É difícil também, tá jogando com a defesa montada, um time desentrosado. Ele tá, pelo menos tá tentando. Mas né? É um jogador que exatamente, que pelo menos é o que cria, que vai pra cima, né? Que não é tão burocrático como alguns outros jogadores são hoje, não. No caso dele, ele vai pra cima. É um jogador que tenta o improviso, tenta a criatividade, que às vezes falta, né? O André Silva diz, o Dax baixou muito as linhas, deixando o americano tomar conta do jogo. Valeu, André. O Márcio Rodrigues, meu nome é Márcio. Eu sei. Sou filho do Barrica do americano, tô em Cabo Frio só curtindo. Valeu, Ian Gamer X. Tá por aqui o Gabriel Mohamed, por aqui também. Todo mundo participando, deixando a sua mensagem via YouTube da TV Fest. Muita gente bombando o YouTube, bombando o Facebook também. Bombando um pouco menos, mas bombando também. O David Souza, de Cabo Frio, está na área dizendo que o americano vai virar. Levantamento subiu por ali, o toque de cabeça do Zé Romário. Bom toque para o Jean. Gabriel abriu na esquerda, Jean preferiu jogar essa bola para ninguém. Chegou na antecipação por ali o Espinho. Deixando a bola pela equipe do americano, do Matheus Gama. Esse é o Yuri Marques. Matheus Gama deixando a bola agora para o Gustavo Silva, aqui na quarta zaga, Digão pediu. Ele deixou a bola fugir, o Josué fica louco, o técnico, né? Falei, irmão, por favor. Bonito não foi mesmo, não. Bocão, passamos dos 20 minutos e meio. Um belo segundo tempo e bem mais equilibrado, hein, Bocão? Mais equilibrado, com um americano melhor nas suas ações e volume de jogo. O Aldax conseguiu chegar por conta de algumas falhas individuais da defesa do americano. Vamos ver como é que vai suportar as duas equipes agora, depois do pedido de tempo, quer dizer, da parada técnica dos times. E ver se o Aldax começa a jogar um pouquinho mais nesse segundo tempo, que até o momento está se propondo somente a marcar. Metida de bola para o Jean, ele foi, mas subiu bem a zaga. Ela volta de novo para a equipe com o Gabriel, do Aldax. Pise, segundo tempo muito mais marcado o Pise. Agora ele vai para o embate ali com o Digão e comete a falta. Falta cometida pelo Digão, pelo Pise, em cima do Digão. Tá aí, ó. Ele quase tomou a frente, mas o Digão foi esperto, botou o corpo à frente e caiu. E o Bandeirinha assinalou ali, ajudando o Índio a falta. A Vanessa diz, Índio apitando é muita experiência. Essa garotada nova tem que ver muito ele apitar. Realmente é experiência. O Bocão já falou sobre isso, né? Tá aqui o Thiago. Primeiro come, segundo come. Pode até soltar a bola, já não é nem obrigado a driblar aí na frente da área, não. Ninguém, não há lei que o obrigue a tentar perder essa bola ali. O fato é que a falta foi cometida. Chegamos à marca dos 21 minutos. Segundo tempo aqui em Moça Bonita. Um pro Aldax, zero pro americano. O americano jogando com o time quase todo reserva. Mas vai honrando a camisa pesada do americano, né? E fazendo um jogo muito complicado pro Aldax. Bola pro Jean na esquerda, esse cruza muito. Gabriel passou, pediu. Bola esticada para o Rodrigo Yuri. Mal esticada. Sobra a bola de novo para o Henrique. Deixa a bola para o Maurício. Ele toca a bola e vai voltar lá atrás para o goleiro Max. Em Maurício. Trabalha no pé canhoto. Levanta a cabeça. Volta a bola para o Henrique. Fazendo quase um terceiro zagueiro agora o Henrique. Deixando a bola para o Zé Romário. Ela quica. Ele vai ter que tirar dali. Atrasou para o Max. O torcedor aqui vai à loucura. Esse é um problema também, é muito difícil o futebol brasileiro imitar agora a saída de jogo, porque a torcida é muito impaciente com isso. Foi criada nesse chutão pra frente, né? A gente reclama, a gente quer. Levantamento foi feito, chegou cortando a defesa, o goleirão cortou, voltou pro Jean, quem sabe o segundo pode pegar dali, bateu cruzado, pegou no ombro do Espinho. Meteu o peito ali. Vamos ver de novo, o Patrick tirou. Corajoso. Corajoso. Também não restava outra alternativa, né? A bola tinha endereço certo do Jean. Olha o pancadão que ele deu. Ela ia no gol, amigo. Vem de novo o Gabriel. Penetrou, comeu, pode rolar. Rolou de lado. É só voltar essa bola. Não voltou a bola. Vem dominando na ponta direita o Pise. Gabriel pediu na área o Pise. Faltou capricho o Pise. Calil primeiro demorou, agora faltou capricho pro Pise. Thiago. Pise. Sentindo o Pise bem cansado já, hein, Bocão?
Tá desgastado, foi muito acionado no primeiro tempo. Tá morto, na verdade. É, exatamente. E o Aldax deixou de jogar muito por esses lados, pelos lados do campo, né? Principalmente com esse que vai cruzar a bola agora, o Jean. Jean fez o levantamento no kick da bola, subiu a defesa afastando, subiu o Gabriel. Perdeu a bola pro Yuri Marques, esse é o Tono ali, segundo tempo muito recuado o Tono ali. Jogador muito bom, fala aí. Vamos ter a última alteração na equipe do americano, vai entrar o número 15, Samuel, no lugar do número 8, Vinícius Machado. Samuel 15, portanto, na equipe do Cano. Gilcimar, pivôzinho, Gilcimar. Gabriel. Como entrou mal o 16, o Calil, hein? Errou todas as jogadas. E ele entrou logo no lugar do Denilson. Bem que você falou, hein, Macão? Prefiro o Denilson ou o Gordo. Pô, mas entra, erra tudo. Erra o espaço, tenta uma letra. Tudo errado, o Calil entrou agora. Talvez, Pode ser o Pelé. Hoje ele tá parecendo, né? É muito mais, talvez, pode pelo ser. Posicionamento em campo, às vezes. Você se posiciona errado. Mas se você se posicionar errado e tiver muita gente perto de você, você tem que ter um raciocínio muito mais rápido. Vamos ver agora. Você tem dificuldade. Agora ele tem espaço, exatamente. Se posicionou corretamente, você vai ter espaço para pensar, para passar a bola com mais qualidade. E se você estiver congestionado no meio de campo, entre jogadores próximos a você, você vai ter muito mais dificuldade. Thiago Estrela está por aqui, não querendo me iludir, mas já me iludindo. Já estou imaginando o Aldax ganhando o Flamengo. Valeu, Thiago Estrela. O Colmar Azeredo está por aqui. Grande abraço para você também. Semana que vem. E o Thiago Estrela? É a final. E o Thiago Estrela diz que o gol foi do Lukaku, sem grife. De Lukaku sem grife. Sensacional. O Jussimar é um experiente, boa vista, grandes times, né? Um ótimo jogador, sem dúvida. Não está fazendo uma grande partida hoje, está abaixo da sua capacidade, atrasando muitos ataques, parando as jogadas no pivô, poderia dar um pouco mais de celeridade ao jogo, né? Mas ele foi importante no primeiro tempo. Mas é um ótimo jogador, olha o chapéu que ele deu ali. Mas sabe por que ele não está jogando bem agora no segundo tempo? Porque ele ficou isolado na frente. Sim, sim. No primeiro tempo ele estava com 2-3 chegando no ataque, justamente para, que era a estratégia do Eduardo, de fazer logo um gol para se manter, já que você está com empate. Você toma um golzinho aos 46 do segundo tempo, 1-0, perde, você fica fora. Então é melhor você jogar com tudo no primeiro tempo, foi o que aconteceu, volume de jogo muito bom. E agora ele ficou isolado. Tá aí o Gabriel, foi atropelado a falta em cima dele. Falta perigosa e cartão vem aí, hein? Cartão. Exatamente, cartão por camisa número 15. Samuel acabou de entrar, já recebe o amarelinho aí, o jogador do americano. Samuel já entrou recebendo o cartão. Pô, mas deu sem bola ali o Samuel, hein? A bola já tinha passado. Recebendo um pontapé, recebeu o cartão. Justo o cartão, inclusive. Vem pra cobrança o Jean. Vem pra bola o Jean. Pelo lado esquerdo vai erguer essa bola na área. 27 minutos do segundo tempo. O Dax vai avançando pra final da Corcovado. Jean fez o cruzamento. Toque! Passa por todo mundo. Passou pelo Maurício. Passou pelo Zé Romário. Os dois zagueiros estavam na bola. Tá aí no replay, ó. Mais um cruzamento venenosíssimo do Jean. Como bate bem na bola. Primeiro o Maurício, ó. Passou. Ele desviou, tirou do Zé Romário. Impressionante. Que qualidade do Jean pra bater na bola. Nós estamos sendo repetitivos, que é uma carência, né? Jogadores, às vezes, que não sabem, chegam da linha de fundo, não tem uma competência maior pra cruzar uma bola. E ele, com a bola parada, com a bola andando, ele é muito bom jogador. A Larissa Pazinato tá por aqui. Vamos, Gustavo. Thiago. Deu mole ali, tentou um calcanharzinho maroto também. Deixa eu falar. Toque da bola de lado. Rodrigo Yuri botou o Gabriel pra correr no mano a mano agora. Gabriel vai pra cima do Espinho. Chega na cobertura por ali. O Tono, ele tá jogando demais. Gabriel chegou. Tono, que partida faz o 10 do americano, hein, Rian? Que disposição, que categoria do Tono. Exatamente, o Tono ali que durante toda a temporada foi um 12º jogador de Josué Teixeira, né? E com a lesão do George, inclusive o George está no banco de reservas hoje, voltando de lesão, o Tono ali assumiu a titularidade e vem sendo sim um dos pilares no meio de campo do time de Josué Teixeira. E a galera fala do George aqui, ó. O G. Souza diz aqui,
Esse time do americano com o George, com o Aquino e com o Maradona dificilmente perderá esse campeonato, diz aqui o G. Souza no Facebook. Valeu. É, e foi uma trinca, Marcelo, que no primeiro turno foi praticamente impecável. O americano venceu a Taça Santos Dumont com uma grande superioridade de seus adversários, muito também em função da atuação desse trio ofensivo do americano. Bola esticada para o Gabriel, vai ele de novo. Foi pro mano a mano com o Tony, ele agora levou no fundo. Pode tirar o cruzamento, levantou pro Jusilmar, passou por ele, Pizzi. A área te protege, rapá. Ele vai tentar o drible pra cima do Digão. Tá mortinho o Pizzi, mortinho legal. Cansado mesmo, tá... e escolheu o lado errado pra driblar. É, foi tudo errado, né? Marcelo, tá cansado e vai embora o Pizzi, número 7. A última alteração no Audax, quem vai entrar é o número 17, Bolinha. Vai entrar o Bolinha 17, o Calil dominou a bola na mão. E o Pizzi sai exausto. Fez uma grande partida no primeiro tempo. Entrando Bolinha. Na vaga do Pizzi. Mais uma alteração na equipe do Audax. Vamos chegando à marca dos 30 minutos. O Audax vai vencendo e vai se classificando para a final da Corcovado no sábado que vem, dia 15. Por enquanto, Sampaio e Audax. Sampaio e Bom Sucesso vão empatando 0-0. Dominando o Rodrigo. Comeu, pintou o segundo, bateu Patrick! Patrick de novo, bateu bem. Que defesa do goleiro do americano. Tá aí no replay, ó. A jogada do Rodrigo Yuri. Que jogada linda. Comeu pra dentro. Meteu essa bola no canto direito do goleiro, que fez uma ótima defesa. Tava bem posicionado ali, o Patrick. Um dos melhores em campo, o Patrick. Exatamente. Calil, Jean, esse é o Henrique, agora mais avançado, o Bolinha pediu aqui na ponta direita, aberto completamente. Se o Pizzi tá cansado, o Digão também tá muito cansado, vamos ver o que o Bolinha arruma pra cima dele. O torcedor falou, vai dentro dele, moleque, e ele foi, meteu a mão na bola ali o Digão, meteu a mão na bola o Digão, o Índio em cima do lance, marca a falta. Bolinha foi pra dentro. O que eu fiquei pensando aqui? Bom, se o Pizzi tá morto, o Digão que marcou o Pizzi deve estar cansado também. E está. Bolinha entrou, aberto na ponta direita, já foi pro mano a mano. E quem vai cobrar essa falta? O Jean. O cara que mais sabe bater na bola nesse jogo aqui. E a percepção do Eduardo, sabendo que o Pizzi estava cansado, botar um jogador que vai pra cima de um outro cansado também, que era o marcador do Pizzi. Olha como tem espaço pra alguém penetrar aqui, ninguém vai, ó. Não precisa cruzar essa bola, não. Pode entrar alguém ali no primeiro pau, aqui um pouquinho perto da entrada da área. Só não tem ninguém ali. Bolinha tá no rebote. Vem pra cobrança o Jean. Vem pra bola o Jean. Vai bater direto, Marcelo. É, você ia falar. Eu ia falar isso agora, Bogão. Tá se posicionando pra bater direto, ó. Olha lá. Sai desculpa, hein, Bogão. Foi mal, hein. Foi mal quem não joga bola, hein. Tava na cara que ele ia negar tudo que a gente falou dele agora. Tudo. Tudo que a gente falou dele. É disso que eu tô falando. Por isso que na hora que tu cornetar o Gilson aí, o Renê, saiba que quando o sarrafo aumenta, o bicho pega. Na verdade, tem razão. É? Não é? Tem razão. Eu acho que o Bolinha era a melhor opção, já que tava ali. A opção era não inventar. Não tentar fazer o gol direto, né? Aí você acaba cansando, você atravessa de um lado do outro pro campo. Pra bater uma bola dessa? Pra bater a bola dessa, é, dá pra outro. Exatamente. Por isso que é isso. Uma coisa é falar de futebol, né? No... Tomando a rama, outra coisa é o microfone. É... Traz uma responsabilidade, né? Joga bem, de fato. Olha lá. Mas pra jogar mal, olha isso aqui. Vai errar pra fazer uma bizarrice. Aí o Dilcimar invadiu, quem sabe, o segundo. Não tem ninguém pra dar bola. Agora o Bolinha tá ali, ó. Ele rolou pro Bolinha. Tá livre o Bolinha. Tocou pro Gabriel, pintou. Calil comeu, pintou. Bateu pra fora! Pra fora, Calil! Mas penetrou bem no espaço vazio, Calil. Que era o espaço que tinha que estar o Gabriel, que tá sentindo lá, tá mancando. Os três foram ótimos agora nessa transição ofensiva do time do Audax. Tanto o Gilcimar, tanto Bolinha. E o próprio Calil, a tomada de decisão foi correta, foi só boa. Faltou a eficiência da finalização. Verdade. Que ia ser um golaço. É. O fato é que não mantiveram o nível, os jogadores que entraram no Audax. Não mantiveram. O Tony chutou de longe, olha o tiro, a passa à esquerda.
caiu bastante o nível com as substituições. Técnico, no nível técnico. Os jogadores correm e tal. Se de ambas as equipes. É, mas o nível técnico, ele desabou, na verdade, né? Só que caiu não. Luiz Carlos Gama tá por aqui, valeu. Todo mundo participando, YouTube, Facebook. 34 minutos de bola rolando no segundo tempo. Na semifinal da Corcovado, por enquanto, 1-0 ao Dax, em cima do Americano. E desce aqui pelo lado esquerdo. Natan tocando na bola pro Fernando. Yuri Marques pediu na direita. Fernando penteou demais a bola. Na hora de tocar, acabou errando. Ela vem no bolinha. Olha a metida de bola do Rodrigo Yuri buscando o Gabriel. Subiu por ali o Espinho. Boa cobertura. Yuri Marques furou. E Jean domina, toca a bola para o Maurício. Maurício para o Calil. Mete uma caneta. Fez uma graça, tem habilidade, né? Estica a bola para o Bolinha por aqui na ponta direita. Para o mano a mano com o Digão de novo. Vem Bolinha para cima da marcação. Pedala para um lado. Tenta o drible. Chegou o Digão cortando. E ela se perde em escanteio para o Aldax. Por enquanto, 0 para o Sampaio Corrêa, 0 para o Bom Sucesso. 35 minutos lá, 35 minutos aqui, no segundo tempo. Até aqui, final do retorno entre Aldax e Sampaio. Bom Sucesso joga a vida, hein? Os últimos 10 minutos no campeonato, talvez. O jogo lá tá dramático, a gente vai acompanhar minuto a minuto também. Você não perde nada aqui na TV Ferdi, perde nada. Em Bocão. Vem Jean pra cobrança do escanteio. Vem pra bola. O Jean, Rodrigo Yuri, cresceu muito de rendimento no segundo tempo. Jean fez o levantamento, subiu a defesa cortando. Ela vem no Thiago. Que bola, hein, Thiago? Pelo amor de Deus. Fala você, Bocão. Essa bola, sinceramente, Bocão. É, mas ele, é claro que ele poderia ter dominado essa bola. Demorou a partir, quase que o cara pegou. É, eu acho que faltou a perna até pro jogador do Americano. Do Americano. Claro. Porque se ele tava na perna mais próxima da bola que o zagueiro do time do Aldax. Aí se desfez da bola, é claro. Tá vindo em contra um monte de gente aí. Sim. Aí ele falou, vamos fazer dessa bola aí. Galera, tá em dúvida aqui, é o seguinte, essa semifinal é semifinal. Olha a falta aí. Olha a falta aí! Cometida pelo Zé Romário em cima do Ricardo. O Bocão tá avisando, hein? Vamos ver no replay, ó. Ricardo foi pra proteção, Zé Romário chegou empurrando, chegou cometendo a falta, o índio cravou em cima do lance. Quem sabe o empate do Mecanão? Quem sabe o empate do Cano? Aqui o Wellington César, Americano perdendo, só porque está com o time em reserva mesmo. Cristóvão Pires está na área. Bom, então a galera pergunta sobre o regulamento, é o seguinte, na Taça Corcovado, assim como foi na Santos Dumont, semifinais e final em jogo único, com vantagem do empate para a melhor campanha, ok? O Americano se beneficiou disso, por ter a melhor campanha do primeiro turno, e agora, no retorno, quem joga pelo empate aqui é o Aldax, ok? E depois, definidas as semifinais do campeonato aí, em dois jogos, as semifinais e a final também, tá bom? Do campeonato estadual. Espinho e Tono ali na bola, confere, Rian, é isso aí, né? Exatamente, tá mais pro Espinho. Espinho toma mais distância, mas agora o Tonoli também entrou na linha de tiro. Um dos dois jogaram demais. Vem Tonoli, pra bola, bateu, desviou no meio do caminho, pegou na barreira. Gilcimar tira a bola daí, toca a bola pro Gabriel, ele puxa o contra-ataque pela equipe do Aldax, ganhou o primeiro. Quem sabe o de placa, hein, Gabriel? Ih, rapaz, um lençol de peito ali do Gabriel, hein? Lençolzinho de peito. Toca a bola pro Gilcimar. Carrega pela canhota, tá 37-55. Gabriel de novo. O Dax agora toca a bola. E o Gabriel acabou sendo a melhor opção de ataque. Sim. Calil. Gabriel pediu. Levanta a cabeça. Rolou pro Gabriel. Pintou. Pé canhoto. Bateu cruzado. Olha o gol. Gol! Bolinha! Bolinha na jogada dos três jogadores que entraram. Passe do Calil, cruzamento impecável, perfeito do Gabriel. Bolinha entrou em diagonal, entrou no facão, ampliando o placar.
praticamente não, classificando o Audax para a final da Taça Corcovado. Tá aí, ó, que bola do Vesgo do Calil, que cruzamento do Gabriel, que entrada firme do Bolinha, 2 para o Audax, 0 para o Americano. Que gol bonito, que gol coletivo, que gol legal, hein, Bocão? Um golaço, na realidade a transição muito boa, que eu falava do Gabriel, que estava sendo a melhor opção do time do Audax, foi muito bem. Muito bom jogador, entrou muito bem fazendo a diferença nesse ataque. E, claro, junto com Bolinha, custaram um pouquinho a se adaptar, principalmente, porque quando você entra, você tem uma certa dificuldade para se ajustar, tem que sentir um pouco mais a bola, sentir o posicionamento dos seus companheiros. Só esclareceu, Bilula me esclarece com toda a razão, a semifinal geral em 2 jogos, a final geral em 1 jogo só. Perfeito. Até porque os 2 sobem, estarão na final. Então não teria sentido ter 2 jogos. Foi muito inteligente da federação essa disposição, né? 2 jogos, que é o que classifica, são as semifinais. Em 2 jogos, são as classificatórias para a primeira divisão e para a Série A. E a final geral em 1 jogo também. Então, esclarecendo, semifinal do turno, 1 jogo. Final do turno, semana que vem, 1 jogo. Depois, semifinais gerais em 2 jogos e final geral em 1 jogo. Tá esclarecido, gente? Então, valeu. Vem dominando por aqui, Sebilula, rapaz. Sabe muito. De regulamento. Marcelo. Bilula é nosso. Fala aí, Rian. E esse foi o primeiro gol do Bolinha no Campeonato Carioca da Série B1. Aí, entrou muito bem o Bolinha. Aliás, ponto pro Eduardo Alex. O Alex. A gente percebe que ele tem um time na mão, é isso aí. Ele sabendo que o seu ataque já estava um pouco cansado, mesmo deixando o Gilcimar, Gilcimar tem qualidade para fazer esse pivô, que nesse exato momento não tem velocidade para chegar na área, fazer gol, mas para ajeitar para os jogadores, para dar assistência, ele está ótimo ali. Então você pega 2 jogadores jovens na beirada do campo, que fazem isso muito bem, no caso do Bolinha e do Gabriel do outro lado, ele recuou um pouquinho o Gabriel já não ataca mais, deixando o Gabriel mais infiltrado. Então acho que tem importância o dedo do treinador Eduardo. Tá aí o Bolinha de novo. O Biel Rodrigues de Série A já é realidade. Vamos ao Dax. Yannis Genásio diz, na quarta-feira, na Copa Rio vai ser 5-1 Americano. Já provoca, as torcidas já se provocando na educação, hein? Na urbanidade. Que torcidas fantásticas as duas, hein? Que torcida. Tô apaixonado por essas torcidas aqui. Incríveis, incríveis. 41 minutos. 2 pro Audax, 0 para o Americano. Bola invertida na direita. Yuri Marques pode bater dali, comeu para dentro. Tono ali pediu. Nada, nada, vezes nada. Bate pro contra-ataque, Rodrigo e Yuri. Gabriel tá do outro lado. Ele estica a bola pro Gilcimar. Não tem impedimento, não. Saiu de trás o Gilcimar. Domina, levanta a cabeça. Gabriel não acompanhou. Agora quem acompanhou foi o Calil. Gilcimar, Jean vem por trás. Ele toca a bola pro Gabriel. Vem o Jean por dentro, ó. Jean vem por dentro. Rodrigo e Yuri no calcanhar pro Jean. Se o Thiago passar, tem jogo. O Jean vai bater. Bateu de longe. Bom, a defesa do Patrick. Ela volta pro Gabriel, que tá impedimento. Jean bateu no gol de novo. De novo, não foi a melhor opção. A melhor opção era abrir aqui. O Thiago passava livre. O Bolinha tava livre também, que vocês não estão vendo. Mas estão sozinhos os dois aqui. Ele resolveu cortar pra dentro. Por isso que é bom não precipitar. É bom a gente avaliar com cautela. Sempre. É, mas diga-se de passagem, foi uma defesa boa, difícil. Não, foi boa. Do goleiro, que a bola quicou antes. Mas não foi, né, a melhor opção. Uma, não, pode ter dois colegas pra tudo. Exatamente. É, aí é porque você tem um lado fominha e um lado coletivo. Ele pensou no lado fominha nesse exato momento do jogo, ganhando de 2-0. Se tivesse 0-0 o jogo, talvez ele pensasse nessa tua... E talvez o lado coletivo levasse ele pra Série A. É, exatamente, mas aí é... Não, só tô pensando... É a regularidade, talvez. Porque nessa bola aí o Diego falhou contra o Ceará, né? É. Isso. O goleiro do Flamengo, nessa bola aí, porque todo mundo fala que o Hev foi devagarinho, não, foi, mas ninguém lembra que o drible foi sensacional. Foi bom, foi bom. O drible foi espetáculo, ele dominou a bola e tira. Talvez a minha mãe também tomasse aquele drible, junto com o Hev. Talvez, meu pai não, talvez não. O Gamarra não tomaria aquele drible, Mauro Galvão, o Figueroa, tá porque bom. O drible foi sensacional, não, foi. Ele domina e tira do cara. Vou tirar, opa, aqui, ninguém vai ver, graças a Deus. Espetáculo. Pelo amor de Deus. Aquilo ali não, fraldinha, tu janta um moleque de 8 anos de Não deu tempo, não, foi muito rápido. Vem dominando por aqui o Thiago, comeu pra dentro, chegou por ali a cobertura, não houve nada. Muito bom, bem feita a cobertura, 43 minutos de bola rolando aqui, hein, moça bonita. Segundo tempo, excelente o espetáculo, hein. Como é bom o Campeonato Carioca da Série B1, como é bom, como eu já tô com saudade, Boca. Eu também tô. Já tô com saudade, nem acabou, eu já tô com saudade.
Vem por aqui o Bolinha. Autor do segundo gol, entrou bem no jogo o Bolinha. Gustavo Silva. Deu a pancada, domina, tá sozinho, bicho. Ninguém tinha que avisar também, bicho, tá sozinho. Tudo bem que ele pode até olhar, mas se não quiser olhar, alguém grita, ó, tá sozinho, dá uma matada aí, irmão. Pô, mas o chute foi tão alto que ele podia ter dado 360 graus na... podia ter olhado o campo inteiro. É, verdade, só nem olhar, ele podia virar. Fala aí. E o Josué deu essa mesma sugestão que você falou, mas não com a mesma tranquilidade, eu diria. É. Há que se entender, e eu falo sério, agora o jogo tá sendo transmitido pro mundo inteiro, né? Então o jogador tem um componente de nervosismo aí, natural num garoto. É natural que seja assim. Você imagina assim, a pelada da tua rua vai ser transmitida no Facebook. Você já nem dorme. Joga uma pelada sem normal. Público e joga uma pelada com público. Você já joga a pelada diferente. Você imagina você jogar, ser garoto, o mundo inteiro, TV Fed passando, YouTube, Facebook. E aquela, é diferente. Aquela gente. Peladinha que você joga normalmente, se passar pra ter um campeonatozinho de, da rua tal já, contra a rua tal... Já muda. A tua perna já é outra. É isso. Já treme, tu não dorme no dia anterior. Exatamente. Então... há que se relevar isso, tá bom? O Ítalo Berenguer tá por aqui, o Wellington César dizendo Gamarra e Mauro Galvão jamais tomando. Claro, o Bocão tava brincando, era só uma figura de linguagem. É porque ele é chegado ao Hever também, parceiro e tal. Mas o drible foi ridículo, acabou. Balançou. Foi o Pelé que deu o drible, não, foi o Leandro Carvalho. Marcelo, vamos dar mérito. Fala aí, Rian. Teremos 2 minutos de acréscimo nesse segundo tempo. Não, se o Leandro Carvalho tivesse dado 2 dribles desse na carreira, eu daria o mérito. O problema é que foi um único. Até hoje eu não vi dar outro. Mas só pode ser esse. O primeiro de muitos. Ah, então vamos dar qualidade, vamos dar merecimento ao jogador, não, claro. Porque a gente quase não vê um drible daquele. É verdade, foi bonito mesmo. A gente normalmente pega aquele cara que ele tenta dominar a bola e já passa pro lado. Então, isso é verdade. Dominou e deu tempo. Ele tava quase de costas pro Hever. Verdade. Ele domina e já vira o corpo pro outro lado. Você me sensacional, convenceu. Gente. Você me ganhou. O drible é lindo. Você me ganhou. É, mérito pro Leandro Carvalho. Pedro Henrique pergunta sobre o América. O América classificado, evidentemente. O América, inclusive, já está classificado para a semifinal geral. Vai receber o Sampaio Correia, segundo jogo em casa. Semifinal geral em 2 jogos. O América decide no Giulite Coutinho. A outra semifinal, por enquanto, entre Americano e Audax. Já definido porque Sampaio Correia vai eliminando o bom sucesso do campeonato num 0-0. Escanteio aqui. Segue 0-0. E o Bom Sucesso tem um escanteio agora pra cobrar lá, hein? Levantamento foi feito. Deu em nada o escanteio, não. Lateral pro Sampaio. Estamos acompanhando por aqui também. E o Cristóvão Pires aproveita pra convocar a massa... do Americano? Da torcida alvinegra, do Americano. Pra comparecer lá e dar a força que foi muito bem representado por esses garotos hoje. Público em renda. Público em renda por aqui. Vamos lá. Público pagante, 295. Para um público presente de 385 pessoas e uma renda de R$ 4.260. Legal, valeu então, Rian. Portanto, 46 do segundo tempo, 0 para o Sampaio Correia, 0 para o Bom Sucesso. O Bom Sucesso joga a vida nesses acréscimos lá, hein? Joga a vida. Caso o Bom Sucesso não consiga a vitória, ele tem outro escanteio agora para cobrar. Ele não consegue a vitória, o Audax já está automaticamente classificado para pegar o Americano na semifinal geral. Independente da final da próxima semana, que termina 2 para o Audax, 0 para o Americano, o Audax na final. E agora, acompanhando para ver se já está na semifinal geral. 0 para o Bom Sucesso, 0 para o Sampaio, 47 minutos do segundo tempo lá. Aqui o Rian Gomes trazendo jogadores de Americano e de Audax. 2-0 pro Audax, é contigo, Rian. Exatamente, tô cumprimentando aqui, vou conversar com o Matheus Gama, ele que é um personagem interessante dessa partida, já que o seu pai, Luiz Henrique, ficou no banco de reservas, aconteceu também quando o Friburguense jogaram juntos. Hoje o resultado não foi esperado, o que faltou pro Americano sair daqui um resultado melhor e consequentemente a classificação? Ah, cara, não era o time titular, não achei que fizemos jogo mal, graças a Deus o José deu a oportunidade, agora é pensar na semi contra eles quarta e se Deus quiser... sair com a vitória. E agora, como é que é jogar com o pai no banco de reservas ali, observando? Fala muito? Ah, cara, pra mim é uma honra. Meu sonho já foi concretizado de jogar com meu pai, ser profissional. Pra mim não tem coisa melhor, cara. Tá certo. Então tá aí bem cansado, Matheus Gama. Daqui a pouquinho eu trago personagens do Audax. Marcelo. Beleza, Rian. Jogadores do Audax chegando perto do Rian também.
Vamos atualizando por aqui, 48 minutos, 0 para o Sampaio, 0 para o Bom Sucesso. Esse resultado vai classificando o Audax para a semifinal geral. 0 para o Audax, 0 para o Sampaio, 0 para o Bom Sucesso por enquanto. 48 minutos mais 10 segundos no segundo tempo, 0 para o Sampaio, 0 para o Audax. Rian, galera do Audax também ansiosa aí pelo resultado, né, Rian? Exatamente, nem quiseram dar entrevista nesse momento, estão aguardando o término do jogo lá, agora saudando os torcedores que vieram até aqui ao Estádio Proletário Guilherme da Silveira, aquele momento de apreensão aqui no gramado. E é mais um escanteio para o Bom Sucesso lá, hein? Mais um escanteio para o Bom Sucesso lá. 40... Marcelo. Fala aí, Rian. Enquanto os jogadores do Audax aguardando aqui ansiosamente o término do jogo do Bom Sucesso, vou falar com o Pise, que ele que é um jogador que tem sempre presença frequente, tanto no time que vem disputando a Copa Rio, quanto na Série B1. Qual a importância desse resultado hoje? O que isso traz de confiança para os duelos na Copa Rio? Boa tarde. Boa tarde, primeiramente. É muito importante esse resultado. Agora a gente enfrenta eles de novo na Copa Rio, sabe que vai ser jogo difícil, eles vão vir com um time diferente. Vamos comemorar amanhã essa vitória. Difícil, jogo truncado, mas quarta-feira a gente sabe que tem mais uma pedreira, a gente não pode deixar cair, a gente quer os dois títulos, não vamos abrir mão de nenhum. E sim, temos um plantel muito bom, venho jogando as duas competições, mas também os outros meninos que jogam na minha posição também vêm jogando e que também vêm dando conta do recado. Os dois meninos que entraram, Martins, Bolinha, entraram e deram conta do recado. Então é isso aí, a gente tem um plantel muito bom e quem jogar vai dar contra o recado. Tá certo. Então tá aí o Pise, vou liberar ele, que tá aguardando o finalzinho do jogo. Daqui a pouco você traz a informação que eu aviso eles aqui. Tá, aqui estamos atualizando, já chegamos a 95, né? Já chegamos a 5 de acréscimos, portanto, 50 minutos do segundo tempo. Claro que tá sendo descontado aqui o tempo técnico, né? O tempo corrido e tudo mais. Não que... Então, por enquanto... Estamos com um minuto de acréscimo em relação ao tempo descontado. Zero para o Bom Sucesso, zero para o Audax, zero para o Sampaio. Bom Sucesso joga a vida, caso o Bom Sucesso não consiga o gol, o Audax estará já na semifinal. Bocão, enquanto a gente vai mandando os últimos alôs, queria que você falasse mais sobre esse jogo, um belíssimo jogo de futebol, vitória justa do Audax, mostrou banco, mostrou elenco, o americano mostrou elenco também, o buraco, claro que quarta-feira na Copa Rio é mais embaixo para o Audax, porque o americano titular é outra pegada, né? Os jogadores titulares já evidentemente fizeram falta, e um grande duelo. Antes disso, o Bolinha tá com o Rian. Vamos falar com o Bolinha aí. Aliás, fez um gol legal, hein? Gol exatamente, bonito. Marcelo. Tendo de fechar a transmissão, a gente não podia deixar escapar o personagem desse segundo tempo, o autor do segundo gol, o Bolinha. Ele que é mais um dos que tem presença confirmada também no time que vem disputando a Copa Rio. Fez diferença ali o entrosamento. Gabriel Martins também vem jogando junto com você nesse segundo gol. E a importância desse resultado, até pensando na Copa Rio na próxima semana. Pô, entrosamento tá todos os dias, a gente tá treinando, estamos jogando, estamos bem, estamos confiantes. Agora é pensar quarta-feira, né, na casa deles e acho que vai dar tudo certo também. E qual a importância do plantel, um plantel fechado, vem jogando dois times praticamente diferentes nas duas competições e chegar até a final delas? Sim, estamos bem, é um grupo muito unido, fechado, acho que vai dar tudo certo, se Deus quiser. Tá certo, então tá aí o Bolinha. Um pouco monossilábico, mas está aí, bem tranquilo, marcou o segundo gol do Audax, que garantiu a classificação à final. Estamos aguardando se também nas semifinais gerais do Carioca da Série B1. Já a gente dá essa informação, 51 minutos de jogo, 0 para o Sampaio, 0 para o Bom Sucesso lá. Claro que estão descontando o tempo técnico, né? Ainda teremos provavelmente mais 2 minutos de acréscimos e um escanteio agora para o Bom Sucesso lá, hein? Agora é a pressão do Bom Sucesso. Bom Sucesso tá jogando a vida, Bocão. É natural, tá dando a vida pra tentar um gol, porque um gol levaria o Bom Sucesso a sonhar, mais uma vez, disputando a final contra o Audax. Aí era mata-mata, porque se o Bom Sucesso ganhar o jogo no sábado que vem, quem ganhar tá dentro na semifinal. Ou seja, vai ser um duelo incrível. Agora o Audax secando o Bom Sucesso, torcendo pro Sampaio manter o resultado. E o Bom Sucesso, mais uma vez, com um escanteio, mas não deu em nada, não. Foi apenas... A bola foi cortada pela defesa do Sampaio, mas de qualquer maneira a gente está acompanhando por aqui. Bocão, destaques desse jogo aqui. Alex Henrique jogou muito bem, né? E outros grandes jogadores aqui no jogo, Denilson mesmo. É, teve um primeiro tempo distinto, né? Aliás, os tempos foram distintos. Acabou! Zero pro Sampaio, zero pro Bom Sucesso, jogo encerrado. Acabou o jogo, zero pro Sampaio, zero pro Bom Sucesso, jogo encerrado, Rian. Pode avisar aí a galera que acabou. Tá bom, então? Valeu. Bocão, um grande abraço, hein? Grande jogo aqui, né? Grande jogo, grande abraço, tamo junto. Parabéns aí o time do Audax, fez um bom jogo, principalmente no primeiro tempo. E, é claro,
ao grande amigo Eduardo também, que fez um ótimo trabalho hoje, principalmente nas trocas. Maravilha, então, seu Bocão, maravilha. Otávio Bocão com a gente, Rian Gomes nas reportagens. Valeu, Bilula, valeu a todo o nosso time de cinegrafistas, repórteres cinematográficos, produtores, todo mundo aqui na TV Ferge em parceria com o Live Esporte. Muito obrigado a você que esteve com a gente aqui em Moça Bonita, que mandou, que inundou nosso YouTube de mensagens, nosso Facebook de mensagens. Muito obrigado. A gente retorna a qualquer momento com um grande... Agora, tá vendo? Desculpa, mas... A galera só tá comemorando agora, a gente já avisou há 2 horas. Bom, semifinais gerais definidas. Definidas as semifinais gerais. A América recebendo a equipe do Sampaio, Americano contra o Dax. Decisão em 2 jogos nessas semifinais. Semana que vem, Audax e Sampaio vão disputar a final do retorno. Presidente, grande abraço ao presidente Rubens Lopes, a todo o staff aqui da Federação do Estado do Rio de Janeiro. Presente também. Grande abraço a todos. Valeu, 2 para o Audax, 0 para o Americano aqui em Moça Bonita. Boa tarde a todos, muito obrigado, tchau, tchau.